Obrigado, senhoras e senhores, boa tarde. Todos saudamos aos que nos ouvem e nos assistem através da rádio, TV Câmara, além da Live TV. É com satisfação e honrada com a sua presença que a Câmara Municipal de Parnamirim os recebe em audiência pública para falar sobre a importância e benefícios da energia solar fotovoltaica. Com base no Decreto Federal número 70.274, de 9 de março de 1972, que disciplina e rege o cerimonial público e a ordem geral de precedência, são convidados para compor a mesa diretora dos trabalhos as seguintes autoridades e personalidades: Excelentíssima Senhora Vereadora Professora Raimunda Nilda da Silva Cruz, propositora da presente audiência pública. Senhor Kepler Rolim, representando a Secretaria de Serviços Urbanos. Senhor Luciano Fabrício, gerente-geral do Banco do Nordeste. Professor Guilherme Dantas. Senhor Paulo Moraes, presidente da Associação Brasileira de Geração Distribuidora. Senhora Maésia Teodora da Silva Santos, analista técnica do SEBRAE. Para extensão da mesa, são convidados as seguintes personalidades: Doutor Airene Paiva, tabelião do segundo cartório de Parnamirim. Senhor ex-deputado Marciano Júnior, representando o Colégio Fênix. Senhor Josué Antônio de Araújo, proprietário do restaurante O Rei do Caldo. Senhor Augusto César Fialho Vanderlei, professor do IFRN. Senhor Silvano Nai, diretor do Centec. Senhora Andresa Pessoa Carvalho de Souza, empresária no ramo de energia solar, representa a empresa E-Solar. Senhor Arthur Marinho, sócio da empresa E-Solar. Senhor De Jairo, presidente municipal do Patriota. Senhor Josinaldo Matias, representando a classe comercial.
Podeis sentar, todos que compõem a mesa dos trabalhos. Esta cerimônia informa que esse cerimonial informa que esta audiência pública está sendo transmitida ao vivo pela Livre TV e através da página no Facebook da Câmara Municipal, sendo pioneira nesse formato de transmissão e interação com a população no Estado. A presente audiência pública tem por objetivo falar da importância da energia solar fotovoltaica. Para proceder com a abertura da presente audiência pública, a excelentíssima senhora vereadora professora Nilda Cruz, propositora da presente audiência pública. Boa tarde a todos. É motivo de muita alegria estarmos na tarde de hoje com a população parnamirinense, amigos empresários, onde nós vamos discutir os benefícios da energia solar. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Parnamirim, declaro aberta a presente audiência pública e convido Natália para fazer a leitura bíblica. Boa tarde a todos. Fazemos a leitura. Que tem por tema Cântico das Peregrinações. Para os montes elevo os olhos, de onde me virá o socorro? O meu socorro virá do Senhor, Criador do céu e da terra. Ele não permitirá que os teus pés revalem. Não dormirá aquele que te guarda, não há de dormir, nem adormecer o guarda de Israel. Audiência pública sob a presidência da vereadora professora Nilda Cruz, propositora, que nesse ato preside também a sessão. Boa tarde novamente a todos. Como já disse, é motivo de alegria estarmos aqui para discutirmos as necessidades e o crescimento econômico e social do nosso município. Agradeço primeiramente a Deus e a todos os vereadores que aprovaram o requerimento de número 157/2019. Também cumprimento a mesa na pessoa do amigo Guilherme. Todos sintam-se em casa, que aqui é a casa do povo. Guilherme é o jovem que procurou o nosso mandato e preocupado em fomentar e trazer para o nosso município as políticas públicas de investimentos, né, em relação à energia solar, procurou o nosso mandato e nós abraçamos a sua causa, pensando no desenvolvimento da nossa cidade, na geração de empregos e renda para o nosso município, terceira cidade mais rica do Rio Grande do Norte. E hoje nós sabemos que vai ser uma tarde de grande importância. Nós temos muito o que aprender. Então, nós estamos aqui com pessoas que são capacitadas, doutores e doutoras da área, e nós vamos receber saberes diferentes e acreditamos, sim, que hoje é o pontapé inicial para que Parnamirim abrace esta causa. Porque quando nós acreditamos e fazemos algo para o meio ambiente, para o ecossistema, nós estamos cuidando de vidas.
E esta tarde vai nos dar esta possibilidade de termos mais conhecimentos em relação à energia solar para que o nosso município possa abraçar esta causa. Todos sejam bem-vindos. Obrigada pela presença de todos vocês. E será, sim, uma tarde que vai enriquecer ainda mais os conhecimentos de cada um de nós. Muito obrigada a todos pela presença. Essa audiência pública foi aprovada por todos os vereadores desta Casa Legislativa através do requerimento número 157/2019, de 4 de novembro de 2019. Como todas as coisas que existem, sejam elas viventes ou não, a energia solar também teve um começo. Estamos querendo dizer que houve alguém que desenvolveu esse sistema, criando assim o ponto de partida para a construção da história da energia solar até os dias de hoje. Como o Portal Solar é o maior portal de energia solar do Brasil, nada mais sensato do que contarmos a história da energia solar e um pouco sobre de quem criou a energia solar. Afinal, essa invenção tem contribuído significativamente na geração de energia limpa e renovável. A energia solar remonta aos primórdios, onde a luz solar era fonte de energia para fazer fogo e aquecer casas e água. Já em épocas mais à frente, mais precisamente no século XIX, o físico Alexandre Edmund Becquerel observou pela primeira vez o efeito fotovoltaico quando realizava algumas experiências com eletrodos. Alexandre foi quem criou a energia solar no ano de 1839. No surgimento da energia solar, quando foi descoberta e por longas décadas, esta energia foi vista como uma tecnologia futurística, cujo uso de energia se restringiria exclusivamente aos cientistas e às suas pesquisas. Por possuir um alto custo inicial, acreditava-se que a energia proveniente de raios solares não chegaria a ser utilizada de maneira geral. Entretanto, ocorreram muitos avanços fotovoltaicos que não só foram e não foram também só fizeram ser utilizado por Albert Einstein. Ganhou seu primeiro prêmio Nobel no ano de 1923, como também foram responsáveis pela concretização da energia solar como uma maneira real de produzir energia limpa, certamente uma passagem muito importante na história da energia solar. Quem inventou a energia solar? Em 1954, o químico do Bell Laboratories, nos Estados Unidos, Calvin, criou o processo de podagem do silício, dando início à era moderna da história da energia solar. Fuller compartilhou a sua descoberta com o físico Gerard, que melhorou o experimento. Porém, o inventor da célula solar moderna foi o cientista Roosevelt. As primeiras células fotovoltaicas produzidas tinham alguns problemas técnicos que foram superadas pela química quando Fuller dopou silício com arsênio e depois com boro, obtendo células que exibiam eficiências recorde. A primeira célula solar foi formalmente apresentada numa reunião nacional da Academia de Ciências em Washington e anunciada numa coletiva de imprensa no dia 25 de 1954. Audiência pública sob a presidência da vereadora professora Nilda Cruz, presidente interina. De ordem de Vossa Excelência, já podemos anunciar nesta Casa Legislativa os procedimentos protocolares. Iniciando os pronunciamentos, convidamos o senhor
professor Guilherme Dantas, solicitante também da audiência pública, para fazer uso nesta tribuna. Olá, senhores, senhoras, uma boa tarde a todos. Agradecer aos eminentíssimos senhores presentes aqui, o professor Augusto Fialho, muito obrigado. Ao amigo Paulo Moraes, pela sua atenção. O amigo Luciano, muito obrigado pela presença nesse lugar. E a intenção de pedir à minha amiga pessoal, professora Nilda, nossa vereadora, sobre essa questão da audiência pública sobre energia solar, é justamente para engrandecer esse sistema que está cada dia crescendo em nosso país, né? E eu tenho certeza que temos aqui pessoas de alto escalão do assunto, né, de se tratar sobre energia solar. Eu também quero agradecer aos amigos presentes no plenário, que estão aqui, meus amigos de longas datas, meus assessores também, quero agradecer bastante a cada um. E que a gente possa, nessa audiência pública, tirar algumas dúvidas que nós temos sobre a aplicação da energia solar, né, que muitas vezes achamos que é de grande investimento. Então, nós temos hoje a oportunidade de tirar essas dúvidas com pessoas que aplicaram em seus estabelecimentos, nas suas empresas, a energia solar, né? E eu quero demais agradecer a cada um que está presente. Vamos discutir algumas coisas sobre algumas normativas, né? Fizemos o convite à COSERN, infelizmente, por incompatibilidade de agenda, não puderam estar presentes nessa audiência, mas a todos os outros fico agradecido demais, ao amigo Airene do cartório, ao Marciano Júnior, ao amigo Josué, ao amigo Silvana da Centec, Andresa, enfim, todos que estão presentes aqui, e agradecer a professora Nilda essa oportunidade de abrir, porque sabemos que a energia solar é uma energia limpa, uma energia que traz benefícios e principalmente economia. E queremos alavancar esse comércio dentro da cidade de Parnamirim, para trazer também a questão do emprego, da renda, mas também a economia, até para o público, né, cobrar que isso seja investido em nosso município. Temos exemplos maravilhosos hoje, temos um município, São Miguel, hoje, eles estão tirando água, o poço está sendo através de energia solar. Então, praticamente, custo zero. Então, nós temos aí tanto sol à disposição para nós, então vamos utilizar dessa fonte, né, para estar gerando energia, gerando emprego, né. Então, fico muito grato, estou muito feliz com a presença de cada um, fui muito bem recebido, um jovem garoto de 33 anos que tem um grande sonho para desenvolver o nosso município, para que ele cresça cada vez mais. Como já falaram, o terceiro município, maior município do estado, com a rentabilidade maravilhosa. Então, vamos aproveitar para tirarmos nossas dúvidas, perguntarmos, vermos as explicações de todos que estão aqui. Então, muito obrigado, professora Nilda, por abrir seu gabinete, tá? Que Deus possa nos abençoar nessa caminhada, né? E que hoje, cada um que está aqui, tire seus conceitos, suas dúvidas, com cada mestre que está sentado nessa tribuna. O meu muito obrigado, e espero que vocês sigam em frente, e vamos aos investimentos no município, vamos ao crescimento do nosso município, através da energia solar. O meu muito obrigado, e uma boa tarde a todos. Faz a importância desta audiência pública, ouçamos o senhor Augusto César Fialho Vanderlei, professor do IFRN. Boa tarde a todos. Primeiramente, em nome do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, agradecer o convite à vereadora, professora Nilda,
ao professor Guilherme. É uma satisfação nossa estar aqui, podendo participar e contribuir com um evento tão importante, e ao mesmo tempo parabenizá-los pela iniciativa e dizer que pode contar conosco, né, sempre nessas ações. Tá? Eu trouxe uma apresentação para rapidamente expor alguns dados contundentes e marcantes do setor solar fotovoltaico. Se o senhor quiser ficar de frente para lá. Tá. Tá bom, obrigado. Bom, então, fala um pouquinho, o tempo que foi dado é muito, muito pequeno, então, claro que a gente vai sobre o estado da arte e o crescimento dessa energia no mundo e no Brasil. Então, rapidamente, vamos lá. Depois a gente, na fala aí, depois a gente conversa mais. É um sumário rápido, é um panorama da energia solar fotovoltaica no mundo, no Brasil, e trazer também nossa experiência no Instituto Federal do Rio Grande do Norte, uma experiência, uma iniciativa louvável. Lá em 2012, 2013, a gente iniciou a implantação de várias usinas solares fotovoltaicas na reitoria e nos nossos campos, que eu vou falar é o último tópico da nossa apresentação, por favor. Rapidamente, para a gente entender aí, veja bem, qual o sentido hoje? Antigamente, você até usava energia solar fotovoltaica, mas você não se conectava à rede. Então, você tinha um sistema isolado, um sistema que necessariamente tinha baterias para armazenar a energia gerada ou excedente dela, para você usar durante a noite, madrugada, quando a gente não tem radiação solar. Então, a partir de 2012, no Brasil, a gente teve a ANEEL, a Agência Nacional da Energia Elétrica, lançou, implantou, né, a Resolução 482. E essa, sim, criou, foi um marco na questão do uso da energia solar fotovoltaica. Ela permitiu que o consumidor gere parte ou todo da sua necessidade energética e o excedente seja injetado na rede elétrica. Então, não se tem bateria mais para armazenar. Isso é algo que pouca gente, assim, às vezes, desconhece. Até porque o que encarecia muito o uso da energia solar fotovoltaica era justamente o banco de baterias agregado ao sistema. Então, está ali de forma bem simples, você tem um módulo solar, que é o elemento principal, ele converte diretamente a energia solar em eletricidade, em corrente contínua, e como você vai interligar o sistema elétrico em corrente alternada, você precisa do inversor. Então, o inversor faz essa conversão de energia elétrica em corrente contínua para energia elétrica em corrente alternada. Então, você usa os seus equipamentos, a sua instalação, seja residencial, comercial, industrial, um órgão público, e o excedente vai ser injetado na rede e você fica com esse valor, que a gente chama de créditos, tendo até 5 anos, 60 meses para utilizá-lo. Tá? Bom, então eu gosto de fazer algumas perguntas iniciais aí, né, mostrando alguns dados. É bem, a insolação que a Terra recebe corresponde a 10 mil vezes o consumo da humanidade no período de um ano. Então, comparativamente ali, você tem o consumo da humanidade anualmente, aquele bloquinho azul, e você tem várias fontes primárias de energia. Perceba que a energia solar, ela desponta em termos de quantidade, né, e continuidade em relação às demais. Por favor. Eu vou mostrando alguns dados. Por exemplo, no Brasil, por a gente estar no Equador, a gente tem regiões com mais de 2.200 horas de insolação anualmente. E isso nos traz o seguinte. Por exemplo, em 2018, né, 32 mil vezes o consumo de energia daquele ano, a gente recebeu de insolação, podendo ser convertida em energia solar. Então, assim, nosso consumo anual fica bem abaixo do potencial que a gente tem de geração da energia solar fotovoltaica. Isso é um dado contundente e importante para a gente criar uma necessidade de se utilizar cada vez mais. Por favor. Pode passar os três rapidamente. Então, a região nordeste do Brasil é a que tem melhores níveis de insolação. A gente tem valores chegando a 6.100 watt-hora por metro quadrado dia. E aí, por favor, mais uma. Eu trago esses dados. É interessante, cada palestra que eu faço, cada bate-papo, eu sempre procuro trazer dados atualizados do banco de informações da geração da ANEEL, que está disponível na internet. Então, eu sempre atualizo. Então, os dados que eu vou trazer para vocês são dados de hoje. Então, percebam, apesar desse potencial enorme que a gente tem no Brasil, de energia solar fotovoltaica, só responde por 1,46% da nossa matriz elétrica. Mas é interessante notar o seguinte, cada vez que eu faço uma palestra, esse dado ele sobe alguns dígitos. Isso mostra que está crescendo muito rapidamente, isso é muito bom. Mas temos um longo caminho ainda para percorrer, já que 1,46% é muito pouco, né? Para vocês terem ideia, que está com 9%. Né? Então, esse total aí, esses dados, eu vou falar logo mais, por favor. Bom, eu gosto muito dessa figura porque ela mostra o crescimento exponencial dos energia solar fotovoltaica no mundo. E no Brasil não é diferente. Então, não somente os dados em si, mas a curva, o formato da curva. Perceba como
é exponencial, ou seja, está crescendo muito rapidamente. Então hoje a gente está na faixa aí, fechando aí, em torno de uns 650 gigawatts de capacidade instalada. E temos muito o que crescer, essas são as previsões para os próximos anos, por favor. E aqui também até 2050, então percebam, a gente vai chegar a mais de 6 gigawatts, tá? A gente vai gerar mais de 9 milhões de postos de trabalho com energia solar fotovoltaica. E os investimentos acumulados atingiram mais de 6 bilhões de dólares. Por favor, 6 trilhões de dólares. Bom, não devia deixar de falar, claro, da geração de empregos. Então, se a gente pegar aí a geração de empregos só por fontes renováveis de energia, a solar fotovoltaica destaca com mais de um terço de todos os postos de trabalho gerados no mundo. Tá? Então, perceba que a gente tem um grande potencial de gerar emprego, isso é importante, né? A fonte energética ela tem que trazer também geração de emprego e renda. Por favor. Vamos às vantagens da energia solar fotovoltaica. Então, é um recurso totalmente renovável, não emite ruídos, não polui, já que não queima combustíveis fósseis e gera-se gás de efeito de estufa. A manutenção é mínima, basicamente é você lavar os módulos para tirar a sujeira que tem depositada. A vida útil é elevada. Módulos, eles com certeza geraram energia até, ou geram energia até 30 anos. Mas se você estender isso, satélites lá em cima e órbita tem mais de 40 anos gerando energia. De qualquer forma, os fabricantes eles têm por obrigação garantir que com 25 anos o módulo gerará 82% da sua capacidade inicial. Um dado interessante é que a modularidade, ou seja, você não precisa necessariamente começar a sua usina com a necessidade total que você quer para a sua instalação. Então ela é modular, então você vai na medida que você tem condições ou deseja atender suas necessidades. É fácil de instalar, mas a dificuldade de instalação requer também o treinamento, uma capacitação para trabalhar no setor. E o grande diferencial da energia solar, como eu falei lá atrás, é que ela usa corrente contínua. E em instalações elétricas não é usual a corrente contínua, a gente usa a corrente alternada. Então as pessoas precisam saber como trabalhar com corrente contínua. De cara, por exemplo, o poder de arco voltaico é muito grande. Então, o eletricista, o instalador, precisa ser muito bem capacitado para trabalhar com essa nova realidade. É excelente em locais remotos, já que você tem o sol em todo lugar da superfície terrestre, então você pode instalar a sua usina em qualquer lugar. Bom, como nem tudo ou tudo não é idealmente, então, por favor, você tem algumas desvantagens. O valor inicial do investimento, ele ainda é um pouco elevado, mas que rapidamente pode ser pago, amortizado. Hoje, numa residência, você tem 3 anos a 3 anos e meio amortizando todos os seus investimentos, isso é uma coisa fantástica. E você ter no mínimo 26 anos e meio de geração de energia, isso é uma coisa que eu costumo dizer, nem geladeira dá isso para você. Né? Bom, uma desvantagem é que a geração é intermitente, você não tem 24 horas de energia solar. Então, você tem em torno de 12 a 14 horas, dependendo da região do planeta, para gerar energia. Mas, lembre-se que nesse formato que a gente trabalha, você tem a rede elétrica como um sistema de armazenamento, para você usar quando você não tem radiação solar, né, ou quando você precisa de mais energia. E a eficiência, que é um desafio para a academia, é melhorar essa eficiência que atinge 20%. Na verdade, em laboratório, você consegue atingir 45%. Tá? Mas comercialmente disponível, você não consegue trazer isso, essas tecnologias emergentes, inovadoras, para a vida, para o dia a dia. Então, você tem hoje na prática 19% e 20% baseado em silício. Por favor, eu vou me adiantar rapidamente, aí, porque esses são os marcos da energia solar fotovoltaica, aquela chamada da ANEEL, a publicação das duas resoluções, a 482 e a 687, leilões do governo federal, e a ABNT está fazendo sua parte também, publicando suas normas. Por favor. Esses são os dados contundentes tirados hoje, dia 12 de dezembro. Então, aqueles dados ali. Ó. Hoje você tem mais de 3.700 empreendimentos gerando energia, você já tem 17 empreendimentos em construção e você tem 112 já novos empreendimentos autorizados à construção. Perceba que dos 112 ali, a potência que eles esses empreendimentos trará atinge mais de 4.500 megawatts, que é mais do que você tem hoje instalado. Então, perceba que o crescimento ainda está muito rápido, muita coisa ainda está vindo por aí, mas a gente tem que melhorar cada vez mais, por favor. Isso é geração distribuída. Aquilo é a usina comercial, isso aqui é distribuída, ou seja, consumidores de energia que têm instalações de energia renovável, e aí não é somente fotovoltaica, tá? Já que a resolução 482 e a 687, elas possibilitam quatro
formas de você utilizar energia renovável. É a eólica, a solar, a biomassa, a pequena central hidrelétrica. Mas vamos para frente que a gente vai ver como a fotovoltaica se destaca. Então está aí, ó. De todas as usinas solares que os consumidores de energia utilizam nesse país, a fotovoltaica destaca-se com quase 99,8% das instalações. Tá? E em termos de potência instalada também chega a mais de 91%. Então assim, a resolução 482 a 687 permite que o consumidor instale uma usina solar, ou eólica, ou de biomassa, ou pequena central hidrelétrica. Mas os consumidores, pelas vantagens que a solar fotovoltaica traz, aquelas vantagens que eu falei, facilidade, custo, etc., todo mundo está investindo em usina fotovoltaica, tá? Por favor. Aqui é destacando que residência você tem muito mais usinas do que outras, mas em potência instalada você tem comercial. Tá? Destaca-se pela, normalmente o comércio ele tem uma usina maior do que uma residência. Então, quando se soma, você tem um valor que atinge 40% do total das modalidades. Por favor. E aqui uma novidade, assim, para todo mundo saber. A partir de 2030, talvez até antes, a matriz energética mundial vai mudar. Vai dar uma guinada, a gente vai deixar de consumir combustíveis fósseis e a gente vai usar energia solar, eólica e biomassa. Tá? Então, nossa matriz cada vez vai ser mais sustentável. Isso é muito bom. Por favor. E aqui é novidade, é emergente aí. Então a gente vai agora aproveitar superfícies aquáticas, tá certo, para instalar nossas usinas. Quando você usa uma hidrelétrica, você já tem toda a infraestrutura já pronta para transmitir sua energia. Você já tem a subestação e as linhas de transmissão. Com a vantagem que isso aí também vai diminuir a evaporação de água. E para a gente que está no Nordeste, isso é um dado bem interessante. A transposição de São Francisco já vai utilizar bombeamento alimentado com energia solar fotovoltaica, mas não impede que o próprio canal ou os canais que conduzem a água, ou conduzirão, sejam cobertos, como assim faz a Índia, com módulos fotovoltaicos, reduzindo inclusive a evaporação. Por favor. Então aqui essas duas são no Brasil, Sobradinho e Amazonas, e tem 1 megawatt cada, mas eu trago a usina na China, por favor, que já tem 70 megawatts. Pode passar. Olha aí, é uma coisa enorme. Então a China está sempre muito na frente e a gente está buscando sempre isso aí, né? Por favor. Algumas novidades, notícias recentes, né? Houve um leilão agora onde o preço da energia solar fotovoltaica caiu com 84,39. Quem pensava isso há 5 anos, a energia solar fotovoltaica atingir um valor menor do que R$100 por megawatt hora. Então isso é uma coisa fantástica. E essa novidade, que com certeza será motivo de discussão e debate aqui no bom sentido, é essa proposta da ANEEL de sobretaxar ou taxar a energia solar fotovoltaica, ou melhor, a energia elétrica que você injetou na rede e você vai consumir de volta. Por favor. Mas aqui tem algumas novidades para a gente pensar também aí. Veja bem, se essas regras atuais elas se mantiverem, o que é que vai acontecer? As regras atuais do tipo que a gente tem, o quilowatt-hora que a gente injeta, a gente consome sem sobretaxa, a gente vai gerar mais de 172 mil novos postos de trabalho até 2035, mais de R$25 bilhões serão arrecadados até 2027 pelos governos, mais de 13,3 bilhões em ganhos líquidos no setor elétrico até 2035, beneficiando todos os consumidores da cadeia da energia elétrica. E a gente evitará a emissão de mais de 75 milhões de toneladas de gás carbono até 2035. Então, são dados da B-Solar que são contundentes e são interessantes a gente conhecer. Bom, passada essa parte, eu quero rapidamente mostrar as ações do Instituto Federal Rio Grande do Norte no projeto IFRN Solar. Então, rapidamente, adiantando assim, a gente tem 21 usinas instaladas, totalizando 2.138 quilowatt-pico. Então, isso é uma quantidade, uma potência para um órgão público invejável. Né? É uma ação importante, é louvável, e a gente gosta, a gente fica muito feliz de apresentar isso. Nossa primeira usina entrou em operação em 2013, e a maior está localizada no campo central aqui do nosso IFRN, ali na Salgado Filho. Por favor, pode passar. Então, a gente foi investido mais de R$16 milhões, a gente está economizando anualmente o IFRN, todo o Instituto Federal do Rio Grande do Norte, mais de R$1.300.000. Isso é bem interessante porque esse recurso a gente pode destinar para outros, contratação de mão de obra, serviço terceirizado, ampliação de laboratórios, compra de equipamentos. E também o gás carbônico neutralizado, ele já atinge 281 toneladas por ano. Então, são dados contundentes assim, e que mostram que é interessante investir em energia solar fotovoltaica. Bom, eu tenho 10 usinas instaladas na cobertura das edificações, 2 no solo e 9 em estacionamento, cobertura de estacionamento. O sílice policristalino domina quase 88% dos nossos módulos, por favor.
Então a gente tem nossos campi em todo o estado, então todos esses campi têm usinas fotovoltaicas. A partir de agora, rapidamente, eu vou mostrar só as fotos e pode ir passando aí, por favor. Então está aí, pode ir passando bem rápido. Eu tenho todas as nossas usinas nos vários campi, a denominação da usina é a denominação do campus, que é a denominação do município. Pode ir até o final. Tá? Então pode continuar, são 21 usinas, reitoria mais 20 campi. Certo? Pode ir até o final, termina em Panguaçu. Pode ir, Parnamirim, está aí, ó, Nova Cruz, Apodi, Ipanguaçu, usinas de várias potências, várias. E aqui eu gostaria, só para finalizar, dizer o seguinte e convidá-los a conhecer essa iniciativa nossa, que foi a implementação de um centro de pesquisa em energia solar fotovoltaica. Então, não somente para acompanhar a operação dessas 21 usinas, mas também envolver alunos, professores, a comunidade externa, em pesquisa, em desenvolvimento, em inovação tecnológica. Então, o convite está feito, conto com a visita de vocês, vamos interagir. Tem muito o que a gente aprender com a energia solar fotovoltaica ainda, é tudo muito novo, né? 2012 para cá, a questão do local de instalação, o tipo de instalação, novas tecnologias. Então, o iFotovoltaica está aguardando todos vocês. Pode passar? Então, aqui tem meus dados e do engenheiro Franklin, que também é nosso amigo lá e responsável pela instalação das usinas. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade e estou à disposição. Muito obrigado. Ao professor Augusto César, muito obrigada. Aprendemos muito e nós vamos conduzir a nossa audiência fazendo as intervenções com os cidadãos da nossa cidade para fazer algumas perguntas. Então, a gente vai trabalhar com a seguinte dinâmica. Um palestrante faz a explanação e logo em seguida a gente passa a fala para algumas intervenções, caso algum cidadão aqui presente queira. Então, a gente convida, nesse momento, o senhor Igor Martins. Aí é dentro da fala, só para esclarecer, da explanação do professor Augusto César. Pode ser daqui mesmo, né? Pode, fica à vontade. Obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Igor Martins. Tenho uma dúvida a respeito do preparo. Eu sei que, obviamente, para quem quer trabalhar atuando na área de instalação e desenvolvimento de projetos, tem que ter o básico, o curso de elétrica, né, técnico, engenharia. Mas, além desse, quais os cursos a gente precisa fazer? E como faz para que a gente se torne homologado, autorizado pela ANEEL pela concessionária também local, no caso aqui a COSERN, para o profissional poder atuar nessa área. Obrigado pela pergunta. Bom, você tem que ter, normalmente, conhecimento de eletricidade para se capacitar quanto instalador de sistemas fotovoltaicos. Agora, é necessário você ter também NR, que é trabalho e serviço com eletricidade, e NR35, no mínimo, que trabalha em altura. Tá? Então, esses dois cursos aí ele capacita. A BGD, a Associação Brasileira de Geração Distribuída, né, que Paulo Moraes está aqui, ela tem uma espécie de quadro, né, de certificação também para pessoas profissionais desse setor. Então, é importante a gente fazer esse cadastro, né, para, vamos dizer assim, regulamentar os profissionais que atuam no mercado. A gente tem uma preocupação muito grande, só para complementar o seguinte, para não acontecer com fotovoltaico o que aconteceu com a eólica. Está certo que a eólica são usinas comerciais, e fotovoltaica, além das comerciais, atinge, claro, o grande público, o grande consumidor, como a gente viu no quadro que eu apresentei. A questão é que a eólica teve que importar montadores. Montadores, inclusive, de outros países para vir trabalhar aqui, porque a mão de obra, a gente não tinha mão de obra. Então, assim, a gente tem que ter essa preocupação para capacitar cada vez mais profissionais para atender as necessidades do setor solar fotovoltaico. Atender com capacitação adequada para a nova realidade do que é energia solar fotovoltaica. Tá? Vejam bem, a instalação é simples, mas você tem alta tecnologia agregada naquele módulo e naquele inversor. Então, por exemplo, a gente vê o absurdo, inclusive catálogos de fabricantes, tem uma pessoa ajoelhada em cima do módulo fotovoltaico. Isso é inadmissível. Você pode criar microfissuras na célula fotovoltaica, que só o problema só aparece lá quando ela estiver em operação.
de ver também, são imagens distribuídas por aí, pessoas caminhando em cima da usina fotovoltaica. Então, assim, que bom que a tecnologia está chegando para todos, é isso que a gente quer, com custo cada vez menor e cada vez mais pessoas usando. Mas as pessoas também, inclusive o cliente, o consumidor que vai instalar, ele precisa conhecer esta nova realidade. E nós, instaladores, projetistas, montadores, mantenedores, academia, temos que passar esse conhecimento para todos da cadeia. Ok? Obrigado. Já que eu fui citado, professor Fialha, eu vou tentar também, colaborando e respondendo sua pergunta, essa certificação é uma coisa que nós estamos lutando muito, junto com o apoio do SEBRAE e da FIERN, para que nós possamos, quando vocês, os empreendedores que vão colocar um sistema de energia solar fotovoltaica na casa de vocês ou na empresa de vocês, ter uma garantia maior. Por incrível que pareça, o único banco que hoje pede algum certificado desse é o BNB. E até a gente acha ele assim, meio chatinho, né? Muita coisinha, mas os caras são gente boa, e são dono do dinheiro, tem que ser gente boa mesmo, né? Então, o que acontece? Mas isso é muito preocupante. Eu estou vendo aqui o pessoal da E-Solar, que cumpre todos esses parâmetros, mas muitas das empresas não estão cumprindo isso. E isso é uma das maiores preocupações que nós, como associação, como o SEBRAE, tem feito isso. Recentemente foi feita uma viagem para a Alemanha com 10 pessoas ligadas ao ramo, exclusivamente para tratar de certificação. Tem que se ter muito cuidado quanto a isso, que é para não excluir os pequenos do negócio, mas que a gente está lutando bastante quanto a isso, para dar segurança. Porque, na realidade, se vocês contratarem alguém para colocar um sistema desse na sua residência ou no seu escritório, se acontecer qualquer que seja coisa e a pessoa não tiver esses cursos que o professor falou aí, as NRs da vida, você é co-responsável por aquela pessoa. Obrigado. Ouçamos nesse momento a senhora Maésia Teodora Silva Santos, ela é analista técnica do SEBRAE, para falar também sobre a importância do tema em destaque. Acho que está ligado aqui, né? Boa tarde a todos. O SEBRAE tem uma atuação junto aos pequenos negócios e atende mais variados setores, aqueles que querem empreender e desenvolver a economia. E desde 2017 para cá, nós iniciamos uma atuação com energia solar fotovoltaica, no começo muito de estruturação, de governança. Hoje existe a COERE, uma comissão de energias renováveis, é um grupo que se reúne a cada 2 meses para discutir políticas públicas, propostas, o que fazer para que esse setor se consolide. Dessa comissão participam várias instituições envolvidas, elos da cadeia, a Associação Brasileira de Geração Distribuída, o BNB, SEBRAE, CTGAS, FIERNE. Então, é um grupo que está ali nessa parte estruturante, discutindo aquilo que precisa ser discutido, como o que pode ser feito nessas alterações que estão sendo propostas, o que pode ser feito para que o setor se consolide. Entendemos que é uma atividade relativamente nova, né, já que tem tantas outras atividades na nossa economia. E, por causa disso, o SEBRAE iniciou sua atuação, que é a nossa praia, né? Os pequenos negócios. Porque com a chegada, né, com toda essa potencialidade que o professor mostrou para a gente, com a chegada de tudo isso, surgiram novos negócios. Empresas integradoras, instaladores, fornecedores de sistema. E todas essas empresas, elas podem ser atendidas pelo SEBRAE. E aí, de 2017 para cá, nós iniciamos uma atuação com um projeto chamado RN Solar. E qual é o objetivo desse projeto? É atender as empresas que instalam os painéis, que vendem os painéis, e as pessoas que querem instalar, que querem comprar. Então, nós temos
duas formas de atuação. Né? Algumas das empresas que a gente atende estão aqui nessa audiência e a gente orienta como fazer, o que fazer. Você tem lá a sua empresa, eu vejo que o Rede Caldo está aqui, algumas empresas que já têm, muitas empresas já geram sua própria energia, e eles chegavam para a gente assim, o que, que eu faço? A gente sabe que é um investimento relativamente alto, a gente sabe que impacta nas finanças da empresa. Hoje nós temos uma linha de crédito específica do Banco do Nordeste, outros bancos também já atuam com esse financiamento. E aí, como é que o empresário coloca nisso? Eu instalo ou não instalo? Eu invisto no sistema para gerar minha própria energia ou eu faço uma reforma para ampliar? É nessa decisão que a gente ajuda esse grupo de empresários, aqueles que querem instalar, que querem comprar, mas ficam na dúvida, natural, porque é uma atividade nova. Então, criamos um guia de atendimento, estamos toda a equipe de atendimento do Sebrae, para que eles entendessem minimamente como é que funciona, o que é um sistema, o que é a geração. Temos uma calculadora solar, fazemos simulações, fazemos parceria com o banco, para que esse empresário que chega lá, que é o nosso público, são as empresas, para que a gente consiga ter um pouco de informação para que ele solidifique a ideia, se ele instala ou não. Essa é a primeira vertente. Por outro lado, a gente segue em paralelo atendendo as empresas de mercado, as empresas integradoras. Hoje nós temos mais de 40 empresas sendo atendidas diretamente. Indiretamente, mais de 100. Tem aquelas que procuram mais, que fazem consultoria, que fizeram registro de marca, criação de site. O nosso fortalecer essa empresa é para que esse grupo de empresários que querem instalar, quando chegarem nessa aqui, ela esteja mais sólida. Ela passe mais credibilidade e realmente seja um investimento que vale a pena caso o empresário decida, opte por instalar sua própria energia. E desde 2017 nós vemos desenvolvendo esse trabalho, capacitamos as empresas, realizamos encontros de negócios, aproximação comercial, para que sensibilize o grupo que quer e fortaleça o grupo que quer vender. Então, hoje, já tem muito mais empresas do que tinha quando a gente começou. Elas estão muito mais sensibilizadas, elas já chegam naturalmente. Antes, a gente chamava, mostrava o nosso atendimento, mostrando o que a gente tinha para oferecer enquanto Sebrae, que são os nossos cursos, nossas capacitações e consultoria. E hoje, elas já chegam espontaneamente e, como todo público que procura o Sebrae, demonstram que querem, sim, se capacitar, melhorar a gestão da sua empresa e fornecer um bom serviço. Existem algumas empresas que a gente fez diagnóstico, que identificou necessidades e elas prontamente toparam melhorar. Então, o Sebrae acredita, e eu particularmente, que atendo diretamente essas empresas, que existe um potencial enorme. Existem empresas muito boas no mercado. Existem também muitos aventureiros, como em outras atividades, como em todos os setores. É uma atividade que não tem muita barreira de entrada. Então, uma pessoa que quer montar uma empresa integradora, ela vai lá, consegue um fornecedor e ela pode, né, desde que tenha os pré-requisitos do fabricante. Mas eu entendo o Sebrae, de uma maneira geral, que é uma atividade de grande potencial e que existem muitos empreendedores que já estão em outras atividades que são muito próximas à energia solar, outras energias, outras engenharias, e que agregam essa atividade de energia solar no seu dia a dia, como um novo canal, como uma nova fonte. Né? Então, a atuação do Sebrae ela é bem objetiva. O meu atendimento hoje é específico para as empresas de energia solar fotovoltaica. Atendo um outro grupo, uma outra atividade também, mas parte da minha força de trabalho hoje é dedicada ao grupo de energia solar fotovoltaica. Então, certamente receberemos empresas dos dois lados e orientaremos para que ele tenha informação, para que tome a decisão. Em setembro desse ano, no final do mês, nós realizamos o primeiro fórum de energias, onde trouxemos eólica e solar em parceria com a Fiern e discutimos alguns temas importantes inerentes à atividade,
E um deles foi a mudança, né, na resolução. Foi um evento maravilhoso, com grande representatividade, né, professor? Nós tivemos mais de 250 pessoas num evento em sua primeira edição, que mostrou para a gente que tanto os interessados no tema como as empresas envolvidas, elas querem. Elas querem se capacitar, elas querem discutir, elas estão dispostas, elas estão disponíveis. Então, foi uma oportunidade muito boa, onde a gente pôde aproximar ainda mais, certo? Então, o SEBRAE está à disposição, a gente quer entender para poder atender melhor, né? Temos parceria com o BNB, com os outros bancos, temos parceria com a Fierne, CTGAS, ER, e estamos nessa luta junto com todo mundo, né? Junto com os empresários, para que haja realmente um fortalecimento dessa atividade. Agradecemos, e diante das primeiras falas, nós estamos nas primeiras falas, a gente já percebe que a nossa querida Parnamirim não pode ficar de fora deste mercado. É um mercado que tem uma visão de geração de empregos, né, e renda, porque entra aí a questão dos incentivos fiscais, para que essas empresas vejam a nossa cidade como a porta aberta para estes empreendimentos. E, com certeza, a nossa população agradece, que é isso que o povo de Parnamirim quer, oportunidades, né? E agora a gente convida o cidadão, senhor Erivaldo da Costa. Boa tarde. Eu queria saber a diferença da energia eólica, porque, e sobre a operação na área do campo, referente principalmente àquelas pessoas que adquiriram as terras da reforma agrária, porque tem uma discussão sobre, até no Rio Grande do Norte, referente à titularização dessas terras. Tem umas empresas de parques eólicos fazendo o pessoal do Sem Terra, que tem direito de eles terem os seus títulos já através de 25 anos já adquiridos pelo seu trabalho, que está escrito já na reforma agrária. E as pessoas estão assinando com os parques eólicos, entendeu? Eu queria saber a diferença que ela tem no lugar da eólica. Porque o INCRA está titularizando as pessoas querendo receber das empresas eólicas a quitação desses títulos, entendeu? Aí, na cidade de Touros, o INCRA já fez as pessoas sentar 25 hectares com uma empresa de parque eólico, entendeu? Aí eu queria saber a diferença entre a energia solar com a eólica, qual seria a vantagem que eles teriam, os assentados, porque e referente à parte documental sobre os títulos, entendeu? E queria ficar uma dúvida aqui referente a, digamos assim, os ganhos que eles teriam, sabe? Depois que assinasse esse contrato, né? Uma coisa que ficasse, que inclusive essa discussão está sendo sobre esses títulos, falaram aqui sobre grandes investidores, né, grandes pessoas que vão participar desse projeto, mas o assentado tem uma sua terra de 25 hectares, né? 25 hectares. E essas 25 hectares, principalmente nessa que o Dinho entregou esses títulos, está equivalente a 25 mil hectares, né? Mas torna-se um polo bem maior, né, para poder gerar energia, né? Aí, então, eu queria saber qual que é a diferença entre a solar com a eólica e qual seria a vantagem que eles teriam, entendeu? Obrigado. Seu Erivaldo, vamos lá. Está sendo feito um trabalho, inclusive, a semana passada nós estivemos em Brasília para
para que sejam, digamos assim, reconhecidos esses títulos, né? Só que isso é uma coisa que depende, não é uma coisa que depende de Parnamirim, não é uma coisa que depende do Rio Grande do Norte, é uma coisa que depende de toda a federação, porque isso vai mexer com todo mundo. Isso, eu queria só responder essa pergunta ao senhor, porque hoje, digamos assim, o maior fomentador desse crédito é pelo Fundo Constitucional, não é isso, Luciano? Então, o Fundo Constitucional é um recurso que ele é barato, mas ele é barato porque essa diferença dos juros, quem paga somos todos nós, entendeu? Então, tem que ter muito cuidado na hora que você vai compartilhar esse recurso e que realmente esse recurso seja pago e tem que ter alguma segurança. Então, para o banco, ou o BNB, ou qualquer que seja outro, mas o BNB é quem faz mais, para o banco tem que ter uma segurança jurídica de que vai receber o dinheiro caso a pessoa não pague. Ponto. Quanto à diferença entre energia solar e energia eólica, nós só temos uma diferença. A energia solar está... Aliás, nós temos algumas diferenças. Eu vou citar as principais que vierem na minha cabeça agora. A primeira seria que a energia eólica, ela já está decrescendo ano a ano bem menos do que a fotovoltaica. Então, nós estamos cada vez mais, nós que eu digo assim, a geração solar fotovoltaica está cada vez se aproximando mais do custo da energia eólica. E, em sendo assim, uma energia solar fotovoltaica, quando você instala, você não tem mais problema, você tem um problema bem menor de manutenção. Por quê? Porque a energia solar fotovoltaica, nós não temos partes móveis. Então, se você não tem partes móveis, você vai ter menos problema de manutenção. E outra diferença que a gente tem que colocar aqui e que é de suma importância, professor Fialho, ele citou que a nossa matriz energética, ela é quase 2%. Mas a gente tem que separar o que é geração distribuída, que é essa que nós estamos falando aqui, que é essa que eu vi algumas pessoas conversando ali, uma pessoa que eu conheço de perto, que é seu Josué, entendeu? Então, essa geração distribuída é aquela que você bota no seu negócio para gerar a sua energia, entendeu? E essa energia, que é a maioria das que é eólica, é bem maior, é a geração centralizada, aonde hoje, grandes parques de energia estão fazendo leilões onde o megawatt ele está custando na faixa de menos, está custando menos de R$100 o megawatt hora, que daria 10 centavos. Para vocês terem uma ideia de grandeza, a energia que nós pagamos é na faixa de 0,75 centavos. Mas muitas dessas empresas estão fazendo isso para conseguir o ponto de conexão para que possa desenvolver um empreendimento maior ao redor dele, que é para poder aí sim ganhar dinheiro. Então, quem está fazendo isso são grandes empresas, a maioria delas, a grande maioria delas, multinacionais, que são representadas por fundos, por algumas coisas, onde eles não têm, vamos dizer, naquele um projeto desse de, vamos lá, 100 megas, que é projeto hoje de R$500 milhões, eles não vão usar aquilo dali, o empreendimento como um todo é bem maior. Espero que tenha atendido a sua pergunta, meu amigo. Com a palavra, o doutor Luciano Fabrício, gerente-geral do Banco do Nordeste. Boa tarde a todos. Saudar todas as autoridades aqui presentes, na pessoa, excelentíssima professora, vereadora Nilda. Cumprimentar todos os outros, todo o público restante. E sobre o BNB, meus amigos, foi citado já nessas poucas falas a importância que tem. Não é nada de nova ainda, e por isso as pessoas têm medo, mas na verdade ela é muito antiga já. E a questão da segurança acoplada a isso. É um movimento que vem crescente. Dentro do banco, vai aumentar,
antigamente era uma por semana, dois apareciam em tempos em tempos, mas assim, o que eu gostaria de falar é que o banco, ele sabendo disso, se preocupa muito com duas coisas. Na verdade, ele não se preocupa. Uma, ele já tem. ...0,35% ao mês hoje. Então, elas realmente são imbatíveis. 0,35%. E, pessoal, o banco, ele não empresta por emprestar. Eu acho que todos conhecem já isso. Porque isso é um projeto, na verdade, é um projeto de alguém na sua residência ou na sua empresa. Ele está fazendo projeto para 20, 30 anos. Então, ele não está fazendo qualquer investimento comum que ele normalmente faz. E por isso, o Paulo aqui citou, o banco ele exige os instaladores lá com o conselho regular, onde ele falou que somente nós fazemos isso, mas, claro, a gente está preocupado com quem vai fazer essa instalação na empresa ou na sua residência. O banco, ele se preocupa se as placas estão certificadas e, para isso, ele pede o orçamento para pesquisar isso. Ele vai atrás disso e ele exige algumas certificações para a nossa segurança e do cliente nosso. O banco, ele só paga, ele divide em duas parcelas a sua liberação de crédito. Ele só paga a primeira depois que as placas chegam. Às vezes as placas demoram 3-4 meses para chegar no destino. São compradas lá no sudeste, no sul do país. E por que esse pagamento, como eu vejo em todos os lugares, professora, acontece de imediato, onde o cliente arca uma dívida e ele não sabe que placas são essas, se vai chegar mesmo, se vai ter a instalação da empresa lá que está... Se o parecer de acesso da COSERN vai sair mostrando que aquilo é viável. Então, assim, o banco ele hoje vive numa situação em que ele preza pela segurança, enquanto a gente vê no mercado as pessoas com muita vontade de instalar isso, até porque realmente é algo que não pode deixar de fazer, instalar aproveitar essa maravilha que é o Nordeste nos oferece, a fonte inesgotável de recurso e limpa. Então, o banco ele dá com isso e ele tenta trabalhar da seguinte maneira. Para vocês terem ideia, ele libera 85% do crédito na hora que o parecer da COSERN sai. Que lá eles estão falando que realmente o que o integrador da E-Solar, da New Energy e tantos outros que estão aqui, realmente o que eles fizeram para vocês é compatível com o sistema da concessionária. Então, a partir daí é que o banco começa a fazer os 85%. E esses 85%, conversando com todos eles praticamente servem para as próprias placas. O integrador, os 15% finais, é o que é o importante para eles, para a empresa. Mas, assim, vamos realizar esse pagamento na hora que ele instalar essas placas, nada mais que justo, como qualquer serviço. Então, o banco, ele olha muito isso. O processo, pessoal, demora normalmente, por causa das placas, que demora, às vezes, 3-4 meses para chegar, porque, às vezes, a gente espera o parecer da COSERN, que demora 30 dias. Às vezes, da primeira vez, tem algum ajuste a fazer, junto à integradora, retorna, volta. Então, o banco, inclusive, ele é mais rápido hoje que tudo isso. O Paulo até brincou, o banco, às vezes, acha chato, né, alguém outro, porque a gente trabalha, realmente, com essa intenção, não por emprestar, é para realmente para que dê certo. E a gente já tem um histórico de quase 70 anos fazendo isso. Então, eu gostaria de falar, primeiro, dessas condições nossas. E, sim, e o que é detalhe, tem muita gente aqui que tá nos escutando, mas o que é que o banco oferece para vocês? Eu escutei até, quando a gente chegou, de uma pessoa ali que pagava em torno de R$400 de luz na sua residência, e hoje paga 16. O banco está simplesmente dizendo o seguinte: você vai continuar pagando 400, só que do financiamento você vai pagar 400 e você vai pagar com a COSERN 16. A gente não está onerando ninguém. É o tipo de financiamento aquele. Como é que pode? O banco está fazendo isso? Um banco? Mas é verdade. A ideia é essa. Realmente vocês, a partir de hoje, terem a possibilidade de ter esse recurso, essa oportunidade, em que vai ter uma hora que a prestação do banco vai terminar e vocês vão ter 20, 30 anos, como se fala na gíria popular, curtindo seus R$16
não passando por taxas e taxas de aumento de luz, que acontece demasiadamente até, esses reajustes são sempre, são frequentes, então você já se livra disso porque você está produzindo sua própria energia. Quando eu falo isso com alguém, pessoal, e às vezes eu não tenho retorno, eu me preocupo. Eu digo, será que eu não consegui convencer a pessoa de algo nesse sentido? Porque às vezes eu acho que a pessoa não acredita também, deve ter algo estranho nisso. Mas assim, me preocupa um pouco, mas eu sei também que é porque é coisa nova, Maésia, como Maésia falou, e realmente as pessoas estão assim. Mas hoje temos casos concretos, falou aqui do Josué, não é Josué? Parceiro grande lá do banco também. Hoje ele pode ser, ele é um exemplo vivo do que pode falar, do que isso resolve. Falei com alguns que estavam aí junto antes de eu me posicionar aqui na mesa. Mas, assim, o banco sabe que é um caminho sem volta. Ele está realmente disposto a ajudar. Atendemos a pessoa jurídica, a pessoa física nessa questão e a produtores rurais. Então, é o nosso público hoje. E estamos esperando os orçamentos. Eu acho, particularmente, que eu falo para todos, não custa nada você fazer um cadastro lá no Banco Simples e verificar se tem a possibilidade. Se tiver, ótimo. Se não tiver, ok. A gente não vai conseguir atender 100%, até porque nós temos nossas análises. Mas deixar de ter essa oportunidade é o que me aflige, pelo menos por enquanto. Eu gostaria muito que todo mundo aproveitasse essa condição que o banco normalmente está dando, tá bom? E estamos aqui à disposição de todos. Doutor Luciano, quanto cidadã e hoje parlamentar deste município, eu já estou convencida que o poder público precisa investir, sim, nos prédios públicos, porque com certeza será uma economia de grande importância para o nosso município, mesmo porque nós estamos aqui debatendo esta política já com visão de futuro. É o futuro, né, das novas gerações, é uma energia sustentável, como já foi dita na tarde de hoje, e com certeza é algo que nós vamos começar a trazer essas discussões em outros momentos, para que Parnamirim, a Prefeitura de Parnamirim, possa, sim, abraçar esta causa. É muito importante para a geração de empregos, nós já estamos percebendo, né? E ainda também. E agora a gente convida o senhor Francisco Bezerra. Boa tarde, boa noite, pessoal. Vou apenas fazer falar para o pessoal aqui, pessoal que já sabe que a energia solar é produtiva. Eu estou com documentos ali provando que há 3 meses atrás eu procurei o meu banco para fazer investimento dessa energia e ele recusou, disse que não dava, não sei o quê. Aí o colega veio da Zona Norte, um amigo, disse: Bezerra, eu faço para você a energia, coloco sua energia na sua casa e a gente dá uma ajeitada. Aí eu só fiz consultar o banco BV, sem estar querendo divulgar o banco. O banco, o BV, né? O Votorantim, aceitou minha proposta. Eu pagava 380, 390, 400, 420, descia para 370. Quando foi, agora, para minha surpresa, três meses atrás coloquei energia, 3 meses atrás, com 8 placas. Estou com o meu medidor fornecendo energia para a COSERN. Eu recebo do sol de dia e a COSERN me passa de noite um pouquinho. E no final das contas, eu paguei esse mês R$16,90. Estou pagando uma taxa de R$16,90. Quer dizer, quando eu terminar os 48 meses de energia solar, eu vou ficar pagando R$16, R$20. Aí fica variando entre R$20 e R$16. O BV, né? É o banco. Hein? O que eu pagava de energia, 300, na razão de 370 a 400, aí o banco fez o seguinte: eu vou deixar 373 para você, tá bom? Isso tá bom. Pronto. Aí alguém me chamava e dizia: Bezerra, eu coloco tua energia solar, tu tá querendo? Tô. É 18 mil. Aí eu chegava a 17, aí eu fiz uma pesquisa.
Aí o colega lá da Zona Norte, amigo da minha irmã, dos meus sobrinhos aqui na Zona Norte, a gente foi tomar umas canas lá, como diz o outro, né? Uma festinha lá na Zona Norte. Me encontrei com esse rapaz, ele veio para cá, botou energia, ele é engenheiro eletrônico. E colocou energia, com 2 meses estava tudo instalado lá em casa, uma coisa maravilha. Quem quiser, na rua Professor Ivanira 23, está à disposição, está a minha telinha lá com 8 plaquinhas, né? E, graças a Deus, acabou o problema com a COSERN, né? Porque eu me livrei de tantas taxas, tá bom? Então, eu recomendo, quem quiser colocar energia solar, é uma maravilha, viu? Muito obrigado. Professora Nilda, faz a contextualização. Passo aqui para o doutor Luciano. Pronto. Nome dele? Francisco Bezerra. Francisco Bezerra. Seu Francisco Bezerra, esqueci de falar, todos os bancos realmente trabalham assim e, com certeza, é ótimo para todo mundo e ainda bem que todos os bancos fazem isso e torcemos muito para que realmente tenhamos muito mais bancos, que o Brasil realmente tem muito pouco e é conhecido por isso. Isso é bom para todo mundo. A diferença é a questão do valor final que vai ser pago. Não é que o senhor paga 370 de tudo, para o senhor está ótimo, eu não tenho dúvida nenhuma. Foi um grande negócio que o senhor fez. A diferença só que para o que eu citei é realmente a taxa, a condição. Na hora que eu dou 0,30 e algum outro banco cobra 1,5%, o prazo dele vai se estender muito mais, por exemplo, do que o meu. Então, é só esse detalhe que é bom falar. Nenhum outro é ruim, pessoal, não estou falando isso, mas só estou falando que realmente procurem sempre as melhores condições. Vocês, além disso, ainda vão realmente terminar mais rápido. Quem é que não quer dar mais rápido essa operação para realmente ficar pagando o valor, o resquício de valor que sobrou para a concessionária, para a permissionária, tá certo? Só isso aqui. Nós que agradecemos. E aí, considerando a fala aqui do nosso cidadão, o senhor Chechel, e a gente vê que a Prefeitura de Parnamirim paga aproximadamente, falei até aqui com o secretário adjunto, uns 350 mil mensal. Então, dá um montante de aproximadamente 1 milhão ao ano. Então, será uma economia, né? Caso venha acontecer esse investimento, que nós vamos lutar para isso sim, em caráter emergencial, quanto a nossa prefeitura não vai economizar para investir em outras demandas do nosso município. Então, é algo que nós temos que fomentar ainda mais esta política pública das instalações, da implantação da energia solar na nossa cidade. E há tempo eu convido o senhor Canindé nessa mesa, representando aqui o executivo do Estado, a pasta. Ele é secretário adjunto do Esporte e Lazer da Secretaria de Esporte do Estado do Rio Grande do Norte. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Retorno a palavra para o cerimonialista. Nesse momento, vamos ouvir a saudação do senhor Paulo Moraes, presidente da Associação Brasileira de Geração Distribuída, ABGD. Boa tarde, né, mais uma vez. Bom, eu queria primeiramente agradecer à professora Nilda, né, no qual eu saúdo a todos que estão aqui, as autoridades presentes. Não poderia deixar de agradecer a Guilherme, que primeiramente quem fez o convite foi Maésia, mas Guilherme finalizou. Hoje era um dia que eu não poderia estar aqui, que eu tinha uma audiência pública também em Aracaju, mas por motivos Não pude ir, até pela reunião do COERE, que vai ser sexta-feira, e a gente está muito engajado com a certificação, e eu tive que deixar de ir para Aracaju e abrir o espaço aqui para a Grêmio. Então, queria agradecer a vocês. Queria falar um pouco da ABGD.
Nós fundamos a ABGD com 14 empresas em 2015, certo? Nós assinamos a ata. Mas, naquela época, para a gente juntar 40 pessoas que falassem energia solar fotovoltaica no país, era a coisa mais difícil do mundo. Em Olinda, agora em outubro, nós tivemos um congresso, que a ABGD faz de 4 a 5 congressos por ano, e nós juntamos 1.200 pessoas nos horários pagantes, né? E estamos, hoje eu sou diretor do RN na Paraíba e estamos aí numa luta para trazer um desses congressos para cá. Já tivemos o aval do professor Fialho. Amanhã no COER eu vou lançar isso daí. Provavelmente nesses dois próximos, ou eu vou lutar para que seja o último da gente do ano que vem, mas provavelmente nós vamos ter um congresso desse aqui no Rio Grande do Norte, né? Então, vamos lá. Hoje nós temos mais de 800 associados, o que significa dizer que a ABGD ela é totalmente voltada para a geração distribuída. Então, com certeza, é a maior associação do Brasil. Eu queria, já que me facultaram a palavra, vou falar de algumas pessoas que estão aqui, né? Eu quero começar pelo professor Fialho. Esse jovem professor aí, ele foi um dos responsáveis para que o IFRN fosse durante um ano, né, Fialho? Mais de um ano, o maior gerador de energia do país em órgão público. Isso para um estado como o nosso, entendeu? Eu sei que não foi... Quatro anos, eles eram maiores geradores de. Ele era o maior gerador de energia própria, né, pela geração distribuída. Né. Queria também falar no nome de Maésia, né, essa jovem senhora, entendeu? Ela é uma das guerreiras disso daí. Ela aqui não está representando não somente o SEBRAE, mas ela está representando todo o Sistema S. E posso falar também que o COERE. E posso falar também que a Fierne, essa mulher é uma guerreira, né, para a geração distribuída. Não posso deixar de falar do Josué, esse jovem senhor com essa carinha mansa, carinha de mineiro, entendeu? Foi um dos primeiros que colocou geração distribuída aqui em Parnamirim. É, quando vieram me falar, vamos lá no Rei do Caldo, eu disse, rapaz, vamos de noite. Mas por que de noite? O Rei do Caldo deve ser um caldo, o negócio, aproveita e toma uma cervejinha, né? Aí ele disse, um caldo? Aí o rapaz estava vendendo, um caldo? Meu amigo, é um dos melhores restaurantes de Natal. E o cara que me disse, realmente, quero parabenizar você. Tenho que parabenizar esse jovem aqui, Luciano, quando começou a trabalhar, a gente começou a trabalhar com geração distribuída, eu faço parte de algumas empresas e o primeiro sistema de geração distribuída colocado pelo BNB foi a gente quem fez, né? Eu junto com o Sheila, nós demoramos 8 meses para fazer o primeiro sistema. Hoje, se você tiver com a documentação toda prontinha, acho que um mês sai, sabe? Pronto, um mês sai, né? Então, só para contextualizar com números, seu Josué tem um sistema no estabelecimento dele, que é o Rei do Caldo, que depois você paga aí uma royaltyzinha pela propaganda, viu, Josué? De 110 kW peak, e esse sistema rende a ele, ele deixa de pagar a COSERN R$11.200. E com certeza ele não está pagando, eu acredito que ele não esteja pagando nem 8 mil no BNB. Então ele já ganhando na faixa de 4 mil por mês, gerando sua própria energia. A geração distribuída hoje, ela tem 12 mil CNPJs. Simplesmente, nós hoje todos juntos geramos 100 mil empregos. E é isso que a resolução da ANEEL, se passar da maneira como ela está, ela vai dar um baque muito grande nessa geração. Falei agora com a nossa vereadora. Ela disse que vai assinar uma moção de repúdio. Queria pedir à senhora para que, se a senhora pudesse também fazer, isso é muito importante para a gente. Eu já passei para Guilherme como se assina e como se manda para a ANEEL, né? Por fim, eu vou falar o que a gente fez agora em novembro.
nós conseguimos colocar 9.766 unidades consumidoras, que dá um total de 325 unidades por dia, contando sábado, domingo e feriado. Nós tivemos 15 de novembro, né? Então, são 119 megas. Para vocês terem uma ideia, seria como se você colocasse 4 usinas de geração centralizada. Hoje não tem mais isso, mas antigamente toda usina de geração centralizada só poderia ir até 30 mega por conta dos benefícios. Então, em um mês, a geração distribuída colocou 119 megas, o que daria para atender a 20 mil casas de R$ 700 a conta de energia. Ou 40 mil casas, que era o menino ali que fez propaganda do BV, viu, Luciano? Você tem que ter cuidado com ele ali. Aí vamos lá, Bom, agora vai começar a apresentação, não demora nem 2 horas, não, é rapidinho. Você me dá um... Vamos lá, pessoal. Tem uma apresentaçãozinha aí, né? Tá com vocês? Tá. Vamos lá. Na realidade, depois dessa fala, o que eu vim aqui mesmo falar foi o que é que vai impactar o que é que é a resolução 482 e o que é que vai impactar essa alteração que a ANEEL está pretendendo fazer. Mas antes de começar a apresentação em si, eu gostaria de dizer que nós já temos mais do que o necessário para se passar uma PEC, tanto no Senado quanto na Câmara, né? E isso daí é uma coisa pluripartidária. Nós temos senadores de várias correntes, várias vertentes, porque essa apresentação vai ser bem cartesiana. Eu vou mostrar a vocês números que vão dizer, cada um vai fazer o seu juízo, mas números que vão provar que a ANEEL quer, entendeu? Não seria uma maneira justa para todos os que estão aqui, né? Pode passar, meu. Veja bem, nós temos um relacionamento muito bom com a ANEEL. Ela nos possibilitou 6 meses de consulta pública. E na primeira cenário que ela mandou para a gente, ela mandou uma planilha aberta. Nessa planilha que ela mandou aberta, a gente abriu as planilhas e no primeiro erro que eles colocaram, deu só um errozinho simples, de 30 bilhões de reais. Né? Então, quando a gente comentou isso com eles, eles fecharam as planilhas e continuaram a, digamos assim, receber as contribuições. E todas as nossas contribuições voltariam para uma matriz energética em torno de 5%. Eu vou falar mais nisso na frente. Então, a ANEEL, ela botou esses cenários. Cenário zero é do jeito... O que é do jeito que está hoje? Qualquer pessoa que tenha sistema de energia solar fotovoltaica, ela, se você vai atender ele o dia todo, durante o dia, ele vai gerar mais do que o que ele precisa. Então, vai mandar para a rede. E, à noite, essa energia retorna para a sua casa quando você chegar, né, se for o caso. Se for um estabelecimento, não, né? Então, por exemplo, um caso como um restaurante, que não abre à noite, praticamente ele usa toda a sua energia na hora que está gerando. Gerou, consumiu. Então, ele praticamente não exporta nada. Então, ele botou o cenário 1, que seria a TUSD, que onde batendo a tarifa de 75 centavos, era como se você botasse 1 quilowatt para fora e pagasse 21 centavos para o que você fosse consumir à noite. E assim sucessivamente. Terminando no cenário 5, onde você colocaria R$ 75 para fora e na hora que fosse compensado, seria descontado 47 centavos. Né? Ou seja, você receberia somente 37% do que você gerou, toda a energia que você não consumiu na hora que você estava gerando. Pode passar, meu. Aí está está bem pequeno, porque isso daqui é a matriz energética, ao lado esquerdo é considerada a matriz energética da gente com
a geração centralizada. O que é que é a geração centralizada? São esses grandes parques, onde tem os leilões, e quando você faz o leilão, você consegue colocar energia, essa energia, no último leilão, saiu na faixa de 0,10 centavos o quilowatt-hora, certo? Esse lado de cá é o da energia distribuída. A gente tem que separar isso. Por quê? Porque a geração centralizada ela já entra na rede como um todo. E a geração distribuída ela representa menos do que 0,7% do nosso consumo. Todos os países desenvolvidos do mundo, eu falo isso como desenvolvidos, não é desenvolvido só em ser desenvolvido, não, mas citando o exemplo da Alemanha, citando o exemplo dos Estados Unidos e da Austrália, que são os países que têm mais, digamos assim, mais, são mais fortes na energia solar, na geração distribuída, eles começaram a taxar alguma coisa a partir do momento que a sua central, sua matriz energética passou de 5%. Toda energia que atingia 5%, eles começaram a taxar. Nós estamos querendo começar a taxar a partir de 0,6%. Pode passar, meu amigo. Bom, aí a ANEEL, ela fala que o pessoal está tendo prejuízo, né? Porque a ABRAD, o pessoal está tendo prejuízo. Aí, como eu sou muito focado em números, né, até dezembro de 2018, a ANEEL, a ABRAD, tinha... Porque agora está se confundindo, né? Porque a ABRAD é o pessoal que toma, o pessoal que é das Associação Brasileira das Energias, como COSERN, COELBA, então esse pessoal todo faz parte da ABRAD. E a ANEEL é um órgão regulador, mas a ANEEL está fazendo, hoje ninguém, a gente confunde, não sabe se é o órgão regulador ou está prestando serviço à ABRAD. Infelizmente, isso daí é fato, e eu vou mostrar a vocês por que é fato. Então, eles dizem que o pessoal está tendo problema, né? Então, o que é que acontece? Até dezembro de 2018, a ANEEL tinha 83 milhões de unidades consumidoras. Em um ano, ela vai passar para 85 milhões, ou seja, quase 2 milhões de entrantes. Enquanto a energia solar hoje nós temos bem mais do que isso, mas, como eu disse a vocês, nós já temos 154 mil, né? Então tem 154 mil unidades. Olha a diferença, 0,17% em termos de entrante. 0,17% pode impactar. Não existe essa impactação, pode passar. Aí o que acontece? Ela fez os cálculos dela e disse... Por que que... Aí veio para aqueles novos entrantes. Até o final do ano passado, até o meio desse ano, estava tudo perfeito. Olha, Limpo e Pipetone, que são diretores da ANEEL, dizendo, olha, vocês não têm nenhum tipo de benefício, vocês não vão... O direito adquirido está lá, então o direito adquirido vai ser de 20, 25 anos. Nós temos áudio. Porque hoje o problema é que você tem que pensar muito, principalmente quem é da área pública, da privada, o que é que você vai fazer, porque sempre tem alguém filmando, sempre tem alguém dizendo, então, se você fala alguma coisa ou faz alguma coisa que pode lhe denegrir, com certeza isso vai ser usado. Então, nós temos áudios deles dizendo que não tinha problema nenhum. Quando foi agora, nós fomos surpreendidos, que quem tem um consumo normal, que a gente chama rooftop, que é em cima do telhado, o que você colocar para fora durante o dia, quando voltar, você vai ser taxado em 28%. Certo? E quem tem um consumo remoto, porque muitas pessoas não têm telhado para botar no seu estabelecimento, vamos lá, o cara está num shopping center, então ele está consumindo aquela energia, e não pode botar energia em cima do telhado, vai botar em outro lugar. Então, esse é o consumo remoto. Esse consumo seria taxado em 68%. Então, se você colocasse um real para lá, ele voltaria em forma de 32 centavos. Certo? Você pagaria 68 centavos na sua conta. Certo? Então, isso é um absurdo. Aí eu vou explicar por que os absurdos. Pode passar. A ANEEL fala que quem não tem a geração, quem tem a geração hoje, usa a rede, usa a TUSD, porque TUSD é distribuição e TUSD é transmissão. O que é que acontece na realidade? Existe uma lei chamada impedância, que o que eu uso, eu consumo de imediato na minha casa.
ponto, na minha casa, no meu comércio. Quando essa energia vai para fora, ela vai ser consumida no primeiro lugar que tiver energia. Tanto é que, se você tiver energia solar fotovoltaica na sua casa, quando acaba a corrente da rede, tem que acabar na sua casa também. Porque se alguém vier consertar a sua rede, você pode, a pessoa que vier consertar pode levar um choque. Então, acaba. Então, quando acaba na minha casa, vai para a casa de Luciano. Então, eu até acredito que tenha transmissão e distribuição. Mas é diferente você trazer uma energia lá de Itaipu, que você, nós usamos a energia de Itaipu. Quem tem um sistema integrado usa a energia de Itaipu. Então, ela fez isso daí. E de quem tem, que não, e quem não tem a geração distribuída. Então, ela pegou todos os pontos. Olha, isso vai dar um subsídio, isso vai dar isso, isso vai dar isso. E foi calculando qual era a tarifa que ela ia colocar, qual era o cenário que ela ia colocar para cada um. Pode passar, meu amigo. Então, ela colocou todos os malefícios. É aquela pessoa, eu quero ser seu amigo, certo? Mas para você ser amigo de uma pessoa, você tem que pegar tudo de ruim que ela tem, minimizar, e tudo de bom maximizar. Senão você não vai ser amigo de ninguém, você não vai viver com ninguém, concorda? Só que a ANEEL não tratou a gente assim. Ela simplesmente não considerou que a gente tem redução das perdas em todo o setor elétrico em mais de 10%, porque o maior custo da energia hoje é o da perda na transmissão, e é 10%, e é provado que até 5%, até 10% não existe essas perdas. Ela não considerou isso. Redução da queda de tensão, quem tem energia solar fotovoltaica e está gerando, então o inversor, que é um dos equipamentos que tem, ele joga a energia a melhor possível na sua casa, sem queda de tensão, energia 100%, que não tem, se não for 100% ele diria, concorda, pessoal? Aí, vamos lá. Geração de energia no horário de ponta. Hoje, a gente, quem tem uma conta de energia, tem aquelas contas, tarifa amarela, tarifa vermelha, isso aí tudo. O Brasil, ele tem uma grande vantagem. Nós temos uma matriz energética onde é a maior bateria do mundo, que é a hidráulica. Então, na hora que nós estivermos gerando, e isso já é possível de ser feito, na hora que nós estivermos gerando no horário de ponta, que saiu daquele horário de 6h30 até as 8 da noite, para as 14 até as 15 horas, por conta dos ar-condicionados que foram comprados, por conta de, então, de todos esses benefícios, então a gente, ele não considerou isso daí. Redução de bandeiras vermelha e amarela, o custo disso é 6 bilhões ano. Uso da geração fotovoltaica para complementar a matriz hídrica, não considerou. E, por fim, impacto ambiental, ela não considerou. Certo? Então, ele simplesmente desconsiderou 6 desses itens aí. Pode passar, por favor. Aí, ela desconsiderou e a gente questionou. Enquanto associação, quem é dono da empresa aqui, a E-Solar, a Smart, não pode chegar na ANEEL e dizer, mas olha, por que você não está considerando isso? Nós contestamos. Ele fez, não, a ANEEL, ela não é uma agência que tem que colocar o intangível. Tá, tudo bem, então bota o tangível. Aí a gente colocou nossas premissas baseadas em números e estudos, e mesmo assim está essa luta lá no Congresso para que não tenha essa taxação, né? Aí, quais são as nossas propostas? Como eu falei acima, nós queremos separar a geração distribuída da geração centralizada, que são realmente duas coisas diferentes, entendeu? Uma é o cara que está vendendo energia e outro é o empresário que está querendo diminuir o seu custo. Para vocês saberem o que é isso, um hotel, 17% do custo de um hotel fixo é energia. Tirando funcionário, é a segunda maior tarifa. Água mineral, 22% da água mineral é energia. Certo? Então, é um custo hoje significativo, em grande maioria dos KINAI que nós temos, a energia ela representa, ela está sempre entre os 4 primeiros custos, e quase todo lugar o maior custo é funcionário. Né? Entendeu? Então, essas mudanças para novas solicitações,
após protocolada, depois que a resolução entrasse em vigor, a gente queria mandar, queremos mandar as solicitações e que fossem respeitadas isso, seguranças jurídicas antes da mudança. Hoje em dia, eu acho que está todo mundo aqui que trabalha com energia superlotado de coisas para fazer. Né? Hoje em dia, se você quiser comprar uma placa, um módulo sequer, fornecedor não vai lhe entregar esse ano mais de jeito nenhum. Nem que você manda o carro ir buscar, não vão entregar, porque não tem mais, não tem mais, porque é todo mundo louco correndo para isso daí. Suspender a consulta pública, a gente quer que suspenda, a gente está pleiteando a suspensão da consulta pública, não por nada. Vamos lá. Vamos botar uma coisa real, vamos chegar, ver o que foi que já deu certo. Ah, 5% da matriz, então vamos colocar 5% da matriz. Quando chegar em 5% da matriz, aí quem colocar a partir daqueles 5%, ninguém quer que deixe de taxar, ninguém quer que deixe de pagar. Agora, só que a gente não quer é que uma criança, o cara já começa a dar nela, ela não vai crescer, entendeu? Provavelmente ela irá morrer. E quando eu falo de 100 mil empregos, as empresas que, por exemplo, vivem só de energia solar, só de geração distribuída, elas vão quebrar. As empresas que têm outro tipo de elas vão quebrar? Não, a maioria vai quebrar. Mas as empresas que têm outros tipos de negócio, como subestação, podem até sobreviver. Mas quem vive só, exclusivamente, de geração distribuída, a probabilidade de quebrar é grande. Pode passar, meu amigo. Aí, aqui eu fiz outra, essa apresentação, vou passar para Guilherme, tá? Quem quiser pode cobrar dele. Então, o que é que eu fiz aqui? Hoje, se a gente tiver um sistema onde você pague até na faixa de 13 mil reais de conta de energia, certo? Você pode colocar um sistema de energia em torno de 550 mil. Isso é dados da Greener, tá? Essa Greener é uma das maiores empresas que fazem esse tipo de dar subsídios para nós que trabalhamos com energia solar, com geração distribuída. Então, vamos lá. Você pagou R$ 13.700 em outubro de 2019. Você colocaria um sistema de R$ 549.000, certo? Financiado pelo BNB ou pela BV, né? Pelo BNB, que tá, vamos estar aqui pertinho, né? Entendeu? Então, você teria o seguinte: do jeito que está agora, você teria um payback simples de 40 meses. Se a resolução com cenário 2, que é aquele que você tem espaço para colocar em cima do telhado, entrar, você vai ter um payback já de 57 meses. Ou seja, vai simplesmente já praticamente subir 50% de payback. Mas olha que coisa interessante. Se você tiver esse mesmo consumo e quiser botar na sua casa, eu tenho um sítio, vou botar lá no meu sítio para colocar essa energia lá para o meu estabelecimento. Simplesmente, esse payback de 40 meses vai subir para 223 meses. Ou seja, quase 10 anos, mais de 10 anos. Né? Então, isso daí, quase 20 anos, né? Desculpe. Então, isso é um absurdo. O maior financiamento que nós temos, hoje é 120 meses, né? Isso, pronto. O maior financiamento que nós temos, pelo Banco Federal, que realmente é o maior, é o melhor em termos de juros e de prazo, então nós vamos ter que passar 20 anos para poder pagar esse, para ter o nosso retorno. Pode passar. Bom, a quem interessa essa mudança? Né? A gente vê aí Neo Energy, CPFL, ASTET. Pode passar. Extra, Equatorial, Copel, pode passar. IG, Energisa, pode passar. Todas essas pessoas aí, todos esses que estão aí, são concessionárias de energia. Aí eu fico imaginando, né? A concessionária de energia acha tão ruim isso daí, mas passa mais um, por favor. Aí todos aqueles panfletos que vocês viram antes são as concessionárias de energia oferecendo aos seus clientes para que eles botem a energia e elas cobrem 50% da conta de energia. Ora, me diga uma coisa, como é que eu acho um negócio tão ruim e eu mesmo quero botar para mim
para procurar o meu cliente, que ele já está lá cativo, eu já tenho o telefone, o endereço dele, eu sei o quanto ele paga, sei de tudo isso daí. Como é que... Aí fizemos essa pergunta ao diretor da ANEEL, seu Matá. Seu Matá disse que... Não, ao diretor da ABRADE. Ao diretor da ABRADE disse simplesmente assim, não, mas isso são subsidiárias. Aí, peraí. Quer dizer que uma subsidiária, se o BNB tiver uma subsidiária, ele vai fazer um negócio, mas o lucro não vai vir para a matriz, vai ficar na subsidiária. Aí, quer dizer, é um negócio que não existe isso daí. Eles estão fazendo isso daí. Aí, quem nos defende? Está aí o Ministério Público Federal, está aí a OAB, a Associação dos Juízes, e, como eu falei no começo, nós temos hoje bastante deputados, bastante senadores, que, é como diz, dá para fazer uma PEC para que a gente possa fazer isso, para que a gente possa continuar na nossa, nesse pleito de cenário zero, que é o que a gente pleiteia, e até 5% da matriz energética. Pode passar, amigo. Bom, Paulo Moraes, tuas ordens aí para qualquer que seja a coisa. Muito obrigado. Em tempo, convidamos o senhor Igor Roberto, da Smart Energias Renováveis, para se posicionar aqui conosco na extensão da mesa. Com a palavra, Dr. Kleber Rolim, engenheiro eletricista, secretário municipal adjunto de Serviços Urbanos. Boa noite a todos. Estamos apresentando aqui a Censur de Parnamirim. Há 6 meses atrás, aproximadamente, o prefeito Taveira solicitou que a Censur preparasse um projeto para que a prefeitura de Parnamirim pudesse entrar nesse comércio, esse serviço, e foi feito um termo de referência que está hoje na Secretaria de Obras, responsável para fazer o edital. Então, o termo de referência já está pronto, com a ata de registro de preço. Eu não vou poder entrar em detalhes, muitos detalhes, porque como o edital não saiu, eu não vou poder falar muito detalhe, mas se fazer uma abordagem rápida, uma ata de desprezo que vai ser um pregão, a modalidade vai ser, a licitação vai ser um pregão eletrônico, na qual qualquer empresa de qualquer parte do Brasil possa entrar e concorrer. E a ideia geral seria... São alguns lotes, né, na qual os lotes eles são divididos em várias potências, tipo, algumas usinas de vamos supor, 17, 34, 80, 140, 200, várias potências. E à medida que haja verba disponível para a prefeitura, ele vai fazer chamar a empresa que ganhar a licitação, obviamente, e pedir para fazer, dentro do edital, ela vai fazer o projeto e vai executar. E esse existe a possibilidade também de, por exemplo, um colégio do município queira ter a disponibilidade de espaço. Então, vai ser feito os cálculos do colégio, vai ver na ata de registro de preço aquela melhor usina, e ela vai ser contratada para fazer aquela usina. Existe a possibilidade também, no termo de referência, dela ser colocada como fosse uma usina,
Né? Então, se no lugar de fazer isso no colégio, que seria uma opção, no nosso ponto de vista, melhor, porque temos vários terrenos, né, que são terrenos que não podem ser construídos edifícios, como perto de lagoa, perto de alguma coisa. Então, esses edifícios, esses terrenos na qual não pode ser construído, você pode colocar eventualmente algumas usinas. E está previsto também no edital essa possibilidade de fazer ou módulos ou usinas, independente, um junto de usinas que você vai contratando à medida que da necessidade de orçamento e obviamente, de orçamento da aprovação da Câmara. Então, esse projeto já está em fase de levantamento de preço, o edital está na Secretaria de Obras, na fase de levantamento de preço, para em seguida ele ser publicado o edital. E com o vencedor com a mão, você vai estar com a prateleira de empresas ou de usinas disponíveis. À medida da necessidade, a gente vai contratando. Okay? Basicamente, eu não posso entrar muito em detalhes, porque ainda está em fase de licitação, isso aí, mas a ideia seria essa. E se alguém tiver alguma pergunta sobre o projeto, basicamente é isso. Então, há mais de 6 meses, a gente já vem pensando, a prefeitura de Parnamirim já vem pensando, o prefeito Taveira já chamou a equipe para fazer esse projeto pronto, e é questão agora de licitação. Então, as empresas fiquem atentas, que a qualquer momento, próximo ano, início do próximo ano, ela vai ser uma grande licitação aí dessas usinas, e quem tiver futuramente participar vai estar disponibilizado. Só para ter uma ideia, que a vereadora perguntou, quanto é que a gente gasta mais ou menos de prédios públicos? Nós temos uma faixa de 350 mil de gasto com energia elétrica de prédios públicos, somando isso colégios, quadras, cemitérios, todos os prédios públicos, do modo geral. E a ideia é tentar reduzir o máximo possível esses gastos com esse através da aquisição dos painéis solares. Obviamente, isso precisa de dinheiro, de orçamento, e isso vai ter que passar pela Câmara, por aí vai, né? Então, vai caber ao poder municipal e o poder da Câmara aqui para direcionar esse dinheiro para poder executar o projeto. Ok? Obrigado. Professora Nilda, para uma contextualização. Nós agradecemos as informações aqui por parte do senhor Keble Rolim, não é isso? O secretário adjunto, mas aí a gente já faz algumas observações em relação às licitações do município de Parnamirim, que elas estão com um processo muito demorado, né? Tem licitações do município de Parnamirim que ela está tramitando há mais de um ano. E aí a gente percebe que é algo que é uma discussão necessária. Parabenizo pela iniciativa da gestão municipal, porém a gente vê que é uma iniciativa muito lenta, porque não é falta de dinheiro. Nós sabemos que houve um excesso de arrecadação de aproximadamente uns 6 milhões de reais. Então, poderia ser algo que pode ter, por parte do prefeito, já está remanejando esse excesso de arrecadação para esse projeto, que é um projeto grandioso, que vai gerar empregos e renda para o nosso município. E faço uma observação e já, inclusive, uma denúncia, porque se nós temos outras demandas no município de Parnamirim, nós não podemos permitir que haja um remanejamento de excesso de arrecadação, superávit, para as mídias do município de Parnamirim.
que o decreto do atual prefeito foi um valor de 2 milhões e 300 mil do superávit para as mídias, para as pagandas. E aí a gente vê aqui uma demanda de extrema importância. Sabemos da competência do senhor como engenheiro eletricista. Então, o que falta em Parnamirim não é a competência técnica. Parnamirim tem, sim. Nós estamos aqui diante de inúmeras pessoas próximas, bem próximas aqui do nosso município, SEBRAE, o professor aqui da Universidade Federal, as empresas que já estão prestando serviços ao nosso município, o próprio secretário adjunto, que também é conhecedor da área. E aí a gente chama atenção para os cidadãos parnamirinenses, que nós temos sim que unir esforços para que a atual gestão tire estas metas necessárias para o nosso município, para a geração de emprego e renda, e assim está beneficiando toda a geração de emprego, todos os cidadãos parnamirinenses. Então, reafirmo que não é falta de dinheiro, é falta de vontade política administrativa diante do que a gente vem acompanhando nas prestações de contas, né, bimestralmente no diário oficial que está no site da transparência da Prefeitura de Parnamirim. Então, é esta observação que eu faço, e aí a gente pede que a população de Parnamirim, nós, quanto representantes do povo também, possamos estar cobrando e fomentando e buscando estratégias para que o projeto saia do papel e ele passe a ser realidade para as políticas públicas da terceira cidade mais rica do Rio Grande do Norte. Retorno para o cerimonialista. Mas o senhor... Pois não, fica à vontade. Esclarecendo alguns questionamentos da vereadora, todos nós sabemos, algumas pessoas sabem, que esses 7 milhões que a vereadora está falando aí é referente à iluminação pública. Em sendo assim, só pode ser gasto com iluminação pública. É uma verba, como se diz, carimbada. Eu não posso usar esse dinheiro que não seja para iluminação pública. Então, eu não posso usar, se não for aprovado pela Câmara, coisas desse tipo, usar esse dinheiro para fazer, por exemplo, esse projeto de energia solar. Nem outro qualquer. Então, esses 7 milhões que está sobrando, vamos supor que está sobrando, que está guardado com juros e correção monetária, ele está sendo utilizado para ser trocado essas lâmpadas de LED que nós estamos economizando trocando a lâmpada de LED. E ele só pode ser uma vez nesse ponto. Então, essa informação que a vereadora está dando, ela é verdadeira no valor, mas existe um equívoco no caso de ter que usar ela em outro valor, em outro local, que não seja iluminação pública. Ok? Agradeço o esclarecimento, muito obrigada, mas eu faço uma observação. Aqui eu falei superávit. Superávit, o Poder Executivo ele tem a prerrogativa de fazer o remanejamento para ser aplicado nas necessidades do município. Superávit, foi essa fala que eu fiz, entendo a colocação do senhor, respeito, e aí é tão provado que é prerrogativa que o decreto da atual gestão, no valor de 2 milhões e 300 mil reais, está no diário oficial, ele foi para investir na mídia de TV e outras mídias sociais. Essa observação. Passo a palavra para o cerimonialista. Muito obrigada. Face à importância deste evento, do tema em destaque, ouçamos agora o doutor Airene Paiva, tabelião do segundo ofício de notas.
Boa noite a todos. Eu quero inicialmente fazer um agradecimento especial à vereadora Nilda pelo convite. Ela, quando falou do tema da energia renovável, eu disse, eu logo respondendo, foi Nilda, eu disse, eu quero ir porque eu sou um grande incentivador das cidades mais dignas, das cidades sustentáveis. E eu acho que qualquer debate que tenha esse poder de inovação, a gente deve fomentar. E eu já fiz isso na minha atividade profissional. Eu sou notário e registrador em Paraná desde 96. E há uns 5 anos atrás, resolvi fazer um investimento para sair ali do centro, que estava muito tumultuado, para atender melhor o cidadão dessa cidade, lá no meu segundo ofício. E logo no início da obra, né, a gente conheceu o Igor, da Smart Energias Renováveis, e a gente já foi encaminhando esse projeto de geração da nossa própria energia lá no segundo ofício de notas. E eu costumo dizer que eu não pensei só no econômico, quando eu fiz. Eu pensei no mundo mais humano, no mundo mais justo, que requer que a gente faça economia das energias que não são renováveis. Isso é um legado que a gente tem que deixar para o futuro. E eu fiz isso muito menos pensando na economia, que veio também, viu? Hoje, o meu sistema me dá uma economia de quase R$5.000 por mês. Então, casou, como a gente diz no sertão, casou Tomé com Bebê. Mas eu acredito, eu acho que a plateia e também as pessoas que estão aqui são as mais qualificadas para debater esse tema, principalmente da energia solar e os impactos que ela tem na sociedade. E também a questão dos impactos negativos, se realmente ela for sobretaxada como governo, como se pretende, como ele falou aí, as concessionárias estão pretendendo. Então, você está vendo que há um interesse por trás nisso. E eu acho que a sociedade tem que se reunir, tem que debater e tem que realmente pugnar para que não faça acontecer isso, para poder que essa energia ainda caminhe a passos longos, que a gente tem o Nordeste, como foi mostrado, um grande potencial. Então, minha palavra aqui é de agradecimento, viu, professora, pelo convite, e também das pessoas que estão aqui presentes. Eu vi que tem os empresários aqui do Paraná que trabalharam nisso, né, Josué, nosso amigo Raimundo e outros, que são essas pessoas, sabe, que pensam Parnamirim, que gostam de Parnamirim e que pensam no mundo mais justo e menos agressivo com o meio ambiente. Então, eu estou fazendo minha parte, espero que as pessoas se convençam também e que o próprio poder público, viu, professora Nilda, pense também nisso no futuro, em equalizar esse problema para utilizar energia solar nos prédios públicos e demais ambientes da estrutura municipal. Um abraço e sucesso aí nesse restante final aqui da audiência. Para contextualizar, a vereadora professora Nilda, de ordem da vereadora professora Nilda Cruz, ouçamos nesse momento, dado a importância também do tema em destaque, o ex-deputado estadual, empresário e bancário, Marciano Júnior. Pessoal, boa noite a todos. Inicialmente, parabenizo a vereadora pela excelente iniciativa e ao Guilherme, que provocou o mandato da vereadora para que pudesse fazer essa tão importante audiência pública. Parabenizo também o professor Augusto e o senhor Paulo pelas excelentes apresentações, muito ricas de informações e muito esclarecedoras. Valeu a apresentação dos senhores. Eu quero aqui brevemente só dar meu testemunho. Eu represento aqui o Colégio Fênix, aqui em Parnamirim, e há uns anos atrás, acredito que uns 3 anos atrás, fomos procurados para a empresa nos ofertando o serviço para implantar o sistema fotovoltaico no colégio. Ouvi atentamente a apresentação e eu sou meio desconfiado. E quando eu vi, achei, olha, isso é muito bom para ser verdade, é só coisa boa, eu fiquei com o pé atrás. Eu sou curioso, gosto muito de ler.
Aí comecei a buscar informações, né? Comecei a verificar, conversei também com, mais na frente, com o Josué, que ele foi um dos pioneiros aqui, sou cliente dele, né? E conversando com ele, deu um testemunho positivo e procurou outras pessoas também que já estava, já tinha usando o serviço. E só vi informações boas. Mesmo assim, né, fiquei com o pé atrás. O governo, quando as coisas estão andando bem, ao governo, epa, vocês estão muito alegres, vou aqui acabar com a festa, né? Como aí nós estamos vendo a ANEEL querendo atrapalhar, de certa forma, algo que está dando tão bem. Então, nós encaramos, fizemos alguns orçamentos, conversamos com várias empresas e resolvemos encarar. Fizemos isso com recursos próprios, decidimos através de recursos próprios, fizemos a reserva destinada a esse fim. E só tenho a elogiar, só dizer que nós estamos felizes com o resultado, está com mais ou menos três a quatro meses que nós concluímos, e foram vários benefícios. Primeiro, a questão econômica, financeira, em que nós estamos prevendo que em torno de 3 a 4 anos, no máximo, nós estamos chegando o valor investido, tanto no equipamento, com a mão de obra, e também tivemos que fazer alguma questão estrutural. Tivemos que gastar recursos na questão do telhado, reforço, mas mesmo assim a previsão é no máximo 4 anos, estamos tendo todo o retorno. Temos uma conta média em torno de 10 a 11 mil reais e realmente o payback, né, como chama, será um retorno breve. Eu acho 3 anos um retorno muito breve. Tivemos também uma satisfação pessoal por poder estar contribuindo para o meio ambiente, pela questão ambiental. É muito forte, quer dizer, hoje em dia, quer dizer, a energia é algo que tem que ser tratado de forma prioritária, e nós estamos vendo realmente a preocupação. Hoje é uma realidade, quer dizer, as eólicas aqui no nosso país, no nosso estado principalmente, e logicamente, quer dizer, uma terra com tanto sol, com tanto vento, tem que ser aproveitada de forma inteligente. Então, nós estamos vendo esse avanço. Tivemos também uma repercussão muito positiva, o retorno de alunos, dos próprios pais responsáveis, da comunidade, em que nas redes sociais nos parabenizaram. Nós fizemos a divulgação, logicamente, e nos surpreendeu em termos de marketing positivo para a empresa. Enfim, quer dizer, foi algo, nós estamos tendo uma experiência muito positiva. Estamos já também incentivando outros empresários, outras pessoas também que nos procuram, sabendo já da nossa experiência. Muitos estão nos procurando e querendo ouvir nosso testemunho. E realmente nosso testemunho é positivo e estamos incentivando outras pessoas também a engajar nesse sentido. Então, vereadora, para não me alongar, parabenizo novamente, realmente aqui eu acredito que podemos tirar aqui várias experiências, quer dizer, aqui foi muito rico o debate. Fiquei feliz com a palavra do nosso amigo engenheiro Quebra, a pessoa que eu conheço há tantos anos, tanta estima, em dizer que a prefeitura está também pensando já colocar nos órgãos públicos, tal qual nós vimos aqui também no IEF, que é um órgão de referência no nosso país, que já estava bem, não tinha esse conhecimento não, quer dizer, passou, quer dizer, vários anos à frente em termos de órgão público. Então, parabéns, professor extensivo, a todos que fazem o glorioso IEF. Então, pessoal, boa noite a todos e agradecimento pela atenção de vocês. Com a palavra, o empresário Josué Araújo, representante do Rei do Caldo, né? O proprietário e empresário Josué de Araújo. Boa tarde a todos. Parabéns para a nossa vereadora, né? Professora Nilda, Guilherme também. E eu não tenho muito a falar, e sim, a respeito do benefício que eu tive, né? Uns 3 anos atrás, eu procurei algumas empresas para fazer um orçamento, porque a gente sabe que hoje, a gente, quando fala em economia, tem que ir para a empresa que deu certo, foi a empresa do meu amigo Paulo, né? A New Energy, e não tive problema algum junto ao Banco do Nordeste. Fiz o financiamento, não foi barato, porque ainda é caro, a energia solar aqui no nosso país ainda é caro, muito caro, mas tem um benefício, né? Tem um benefício que eu pagava, para vocês terem ideia, 1 ano e 10 meses atrás, minha conta era 13 mil reais. Baixou para 2 mil e pouco, enfim.
É um benefício bom, porque hoje uma economia de 11 mil reais mensal é muito importante. Meu consumo de energia é muito grande, né? Hoje eu creio que se não fosse a energia solar, estaria em torno de 15 mil reais. Isso que daqui a 4 anos, 5 anos, o que eu pagava para a COSERN é economia para mim, né? E já estou pensando em aumentar, eu tenho um estacionamento também, que é uma coisa que foi muito viável para meus clientes, porque quem é que não quer chegar e deixar seu carro numa sombra, né? E voltar, tá, o carro está um pouco frio. E assim, eu já estou pensando em aumentar meu projeto para que economize mais ainda, né? É uma coisa que só sabe quem realmente passou por isso. Como meu amigo Marciano Júnior falou, na época que ele me procurou para saber, eu falei, olha, Júnior, é uma coisa muito viável. Porque nós já pagamos para a COSERN. O que a gente paga para a COSERN, futuramente é nosso, né? Então, não tem para que discutir. É isso. Obrigado a todos. Um abraço. Convidamos nesse momento para as suas explanações Andresa Pessoa, empresária no ramo de energia solar, da E-Solar, juntamente com o empresário Arthur Marinho, sócio da empresa E-Solar. Ambos estarão falando, discutindo e também nos trazendo também a experiência da. Boa noite, senhoras e senhores. Queria agradecer a presença de todo mundo aqui. Eu acho que todos aqui presentes têm noção da importância da energia solar. Mas lá na E-Solar, eu sou responsável pela equipe comercial que atende pessoa física. E uma equipe comercial, ela é a ponta da empresa. Nós somos a operação da E-Solar, que é ramificado bastante para entrar em contato com o maior número de clientes possível ao longo da semana. Ou seja, a E-Solar ela opera em vários estados, em cada estado a operação ela tem um perfil de cliente diferente, e aqui em Natal, eu e Arthur somos responsáveis pela pessoa física. Ou seja, quando você trabalha com empresa, você lida geralmente financeiro com o proprietário, você está lidando ali no 1-1. Quando você trabalha com pessoa física, você geralmente está lidando com a família, então você tem que dialogar com todas as partes, todas as frentes daquela instituição. Você vai pegar o consumo médio, vai ver se eles não têm pretensão de ter um outro filho, talvez um neto, para expandir, digamos assim, o consumo energético que eles têm hoje. Então, eu me vejo como um elo que conecta a nossa empresa e a sociedade. E o que eu acho que o que é a maior barreira de incluir uma venda é a informação. As pessoas falam, vocês têm um produto ticket médio muito alto, é um investimento muito alto, mas é um investimento, não é um custo que você tem retorno. Então, como falaram aqui atrás, desculpa não lembrar o nome, mas de 2 a 3 meses, ou de 2 a 3 anos, esse investimento ele retorna para você. E você tem a oportunidade de pegar esse dinheiro e investir em outras coisas, para sua família, para sua empresa. Então, assim, todo mundo que está aqui sentado sabe a real importância desse produto. A gente tem noção da representação que ele tem para o meio ambiente, para a economia, afinal de contas é um mercado que cresce. Acho que aqui na Riene a gente tem cerca de 300 empresas atuando na área, então também é uma concorrência que desafia a gente a melhorar cada dia. E o principal impasse que a gente vê hoje, muita gente fala, então eu vou ter que pegar um empréstimo? Putz, é super fácil. A gente tem uma relação maravilhosa com os bancos. Mas pedir uma lista de documentos, tranquilo, qualquer pessoa que vai lhe dar dinheiro vai lhe questionar várias coisas, assim como você questiona a gente sobre o nosso produto. Então, assim, vender uma usina é um trabalho extremamente criterioso, você tem que ter muita informação. Eu digo que o que a gente vende é economia, mas além de economia, é informação, porque as pessoas elas não têm noção de que elas podem ter autonomia na proenergética. Ou seja, elas se acostumaram a pagar a concessionária sem ter noção real. Eu gostei da ponte, acho que foi o professor que fez, ou foi na abertura, não sei, que a gente está voltando ao período em que a energia ela era gerada pelo sol. Então, assim, a gente já passou por várias etapas, várias matrizes energéticas, a gente ainda está numa crise global, digamos assim, com relação ao uso das matrizes energéticas, e hoje a gente está tendo a oportunidade de voltar para um recurso que é sustentável, que é saudável, digamos assim, para todos. Alguém trouxe também aqui a informação de que é uma geração de energia que não traz ruído, não traz poluição. É impressionante. Então, de fato, o cliente ele fica desconfiado. E como é que você quebra a insegurança de uma pessoa? Através de informação.
Então, um espaço como esse aqui, ele é extremamente importante num aspecto democrático, para que as pessoas tenham noção de que é realmente algo benéfico para elas e para a sociedade como um todo, que não precisa ter medo de pegar um financiamento com um banco, que não precisa ter dúvida de que é um produto, de que todos os concorrentes que você possa ter um orçamento na mesa estão tentando lhe vender um produto bom. Porque o que mais é questionado para a gente hoje é... são esses pontos inacreditáveis do nosso produto. Ah, a garantia de 25 anos, então quer dizer que, sim, a potência produzida ela é garantida no contrato. Então, a gente consegue trazer para as pessoas rentabilidade, elas vão ter ali uma economia, autonomia e alta tecnologia. É um produto que ele é positivo em várias frentes da sociedade. Então, como não dizer não? Eu acho que qualquer pessoa, se tivesse real noção, se tivesse acesso à informação, ia querer ter sua própria usina. Então, eu levo muito para os aspectos de gestão da E-Solar como acessibilizar essa informação para o cliente. E a nossa equipe de vendas ela é extremamente treinada nesse sentido, para poder tirar dúvidas relacionadas à concessionária, ao financiamento e não só ao produto. O nosso vendedor ele tem que saber o porquê daquele inversor, o porquê daquela quantidade de módulos, o que está acontecendo com relação à legislação. E sempre perguntam, ah, como vai ser isso agora, essa tarifa? E aí quebra a perna do empresário. Quebra a perna do empresário não porque ele não sabe explicar, mas porque o cliente também não vê razão em ser taxado daquilo. Putz, eu estou gerando minha própria energia? Como assim eu vou ser taxado por ter que devolver aquilo dali para a rede? Então, é uma inconsistência absurda. Por mais que a gente... É injustificado, digamos assim. Você traz aqui todas as coisas positivas que aquele produto tem e alguém fala assim, não, você vai ser cobrado por isso. Que sentido tem? Né? A gente tem vários clientes e eu fico satisfeita pelo resultado que a gente consegue oferecer no atendimento, porque a nossa presença aqui é em razão de uma cliente que conhece a professora Nilda. A gente faz várias instalações aqui em Parnamirim. Várias, inclusive. Eu acredito que Parnamirim é uma cidade que ainda cresce com condomínios residenciais e condomínios residenciais maravilhosos para a gente fazer as instalações, porque, basicamente, as indicações elas correm. As pessoas aqui... Eu acho que a comunidade de Parnamirim ela é muito unida. As pessoas se conhecem com uma facilidade muito maior do que em outros lugares. Então, elas se comunicam. E é muito legal ver que o trabalho que a gente tem aqui, ele gera resultados, e gera resultados para a comunidade local. Então, o que mais eu posso falar, né? Eu acredito que o empresariado ele tem a função de fazer o elo entre todas as partes. Falar em nome dos políticos, quando eles têm uma atitude que possa ser questionada pela sociedade, a gente vai lá e explica. Falar em nome das outras empresas também, porque quando você senta com um cliente, pessoa jurídica, como a reunião que eu tive hoje, ele tem vários orçamentos. Então, ele questiona. Por que foi cotado assim? Por que se tem essa tecnologia? Você tem isso daqui também? E você tem que explicar para ele como funciona o mercado, como que são os concorrentes e como que cada aspecto dali é um diferencial competitivo para ele. Então, a empresa ela fala em nome do empresariado, ela fala em nome dos políticos e ela fala em nome do banco. Porque eu acho que a maior dificuldade que a gente tem hoje é ter ideia de cada etapa do processo de financiamento para poder passar para o cliente. E aí acaba acontecendo uma relação de parceria entre todas essas partes. De você encontrar o empresário do outro lado da mesa, cumprimentar ele na entrada, porque ninguém ali está querendo enganar ninguém. Todo mundo tem um produto de extrema qualidade. No âmbito político, se unir para discutir e entender as reais razões de determinadas determinações. E, dentro da nossa própria empresa, melhorar cada vez mais. Com o banco, nem comento, porque a gente tem uma dinâmica com os gerentes que é extremamente positiva. Você falou que recebem cerca de 4... É o que eu ia dizer. Sexta-feira passada, eu enviei 4 para um gerente. 3 na segunda-feira, porque deu tempo do final de semana do pessoal que eu tinha contatado me responder. Então... está gerando um troca-troca muito positivo para todas as partes. Então, a gente tem aqui a oportunidade de decolar, de realmente escalar não só o mercado, mas tornar as cidades mais inteligentes, os cidadãos mais autônomos na produção de energia e sair todo mundo feliz. Agora, a gente precisa entender e questionar os reais motivos das implicações e das barreiras políticas que estão surgindo no meio do caminho. E gostaria de agradecer também ao trabalho de Maécia,
porque eu acredito que você encontra as mesmas barreiras que eu no trabalho comercial e na assessoria, essas figuras que estão buscando facilitação para gerar sua própria energia. E é muito similar, acredito que as dores que você passou são as mesmas dores que eu encontro no dia a dia, entrando em contato com o público. Então, todo mundo aqui está na mesma página. Eu acredito que esse ambiente é muito importante para a gente se unir e para conseguir, de fato, alavancar esse mercado. Sempre tem. Analisando do âmbito que é um modelo de negócio, que ele é benéfico para todos os envolvidos na cadeia. Microfone. De forma social, a gente pode analisar também que a geração de empregos, ela impacta bastante na economia. Então, a gente acaba atuando aí também. Acho que só para fechar nisso aí também. Nesse momento, ouçamos para sua explanação o senhor Silvano, diretor do Centec. Primeiramente, quero agradecer à professora Nilda pelo convite. Sempre que for necessário, vou estar à disposição. Para quem não me conhece, eu, há 22 anos eu sou engenheiro, trabalho no sistema S100, né, tem colegas aqui. Eu sou há 22 anos professor lá do CETEGAS. E sou diretor daqui da unidade de Parnamirim. Eu tenho alguns tópicos aqui, eu acho que é importante ressalvar, né? Primeiro, que tem muitas instituições públicas e no meio do ensino, e nós somos um pequenininho que estamos no meio do privado, né? E muita gente não conhece o Centec, nós temos 22 anos, nós somos a instituição privada, né? Depois do sistema S mais antigo aqui no Rio Grande do Norte. Nós temos 4 unidades hoje na Natal e na Grande Natal, e nós vemos atendendo aí hoje um público girante em torno de 1.500 alunos, hoje nas 4 unidades. Então, assim, para quem não conhecia, né, a nossa escola ela tem hoje um papel fundamental. E nós chegamos aqui em Parnamirim por solicitação da população, diferentemente de várias outras, como a gente também é próximo, professor, direção e aluno. Em vários eventos aqui na Quinta do Boi, nós fomos solicitados pela população a trazer uma unidade para cá. Né? E, diferentemente das instituições públicas, como o IEF está aqui, o SEBRAE, já falaram no nome da Fierne, recurso privado ele é mais difícil. Né? A gente sofre mais um pouquinho para poder implantar as coisas. Mas, enfim, nós estamos há 4 anos aqui em Parnamirim, e esse ano nós passamos por uma capacitação docente referente à energia fotovoltaica. Nós fomos lá na VEG, fizemos uma capacitação com os docentes, começamos a galgar os passos. Né? Claro, o IEF já vai aí quilômetros na minha frente, CETEGAS também, mas o recurso, o bolso é mais difícil. Né? Mas a gente, com toda dificuldade, nós implantamos o curso de especialização técnica, né? E o curso de qualificação, que eu quero fazer 2 vertentes aqui, que eu acho que não foi tocada. Nós vamos formar uma parte, a mão de obra, aquele que é o mais difícil hoje de se encontrar. Né? Vamos dizer assim, é o camarada que realmente vai lá instalar a placa, é o camarada que realmente vai fixar os componentes nos locais. Esse é uma mão de obra hoje difícil para o pessoal que está trabalhando nesse meio. Então, eu estou separando esses dois públicos, porque especialista na parte eólica e fotovoltaica já tem muito. Já tem muita gente projetando. Mas o cara que projeta, ele não vai ser o cara que vai instalar. E muitas vezes o problema acontece na instalação. Né? Então, assim, a gente está moldando um curso de qualificação para realmente formar aquele, o que hoje vamos dizer é o eletricista, sendo que um eletricista especializado na parte fotovoltaica, que é para ele saber todos os trâmites na hora de fazer a montagem. Né? Isso vai facilitar o mercado. Outro ponto aqui que eu destaquei, é a grande diferença da empregabilidade entre o sistema eólico e o sistema solar. Né? O sistema eólico ele emprega muito na hora da construção, depois deixa muito poucas pessoas empregadas. Né? Por quê? Porque o sistema funciona praticamente só, né? E a demanda ela é bem menor do que a demanda do solar. Já a empregabilidade no sistema fotovoltaico é uma demanda enorme. Né? Se você parar para analisar esse mercado hoje, então assim... quando eu soube aí da barreira, né, de que a ANEEL está querendo criar, né, essa taxação de 28%,
Isso preocupa. Preocupa porque tem muita gente, por exemplo, tem um investimento, por exemplo, meu, da própria escola, falando por mim, que vai ter uma diminuição se isso for taxado de procura para qualificação. É outro ponto que tem que ser levado em consideração, né? E assim, e onde é que vai ficar? Se a gente está procurando empregar esse pessoal e agora, na hora que começa o negócio a evoluir, né, a gente vai começar a taxar e vai reduzir isso daí, né? Bom, isso é um ponto que eu chamo a atenção. A escola está à disposição de qualquer um que quiser conhecer. Nós temos dois prédios aqui em Parnamirim. É, fazer a menção aqui o Guilherme e também o que estava aqui ao lado, que eu me esqueço o nome, que é da, o engenheiro eletricista, né, ver se ele botar uma luz lá de frente da minha escola, que está precisando, viu? Lá está meio escuro, levar um pouquinho de luz para lá vai ser bom, viu? Vai ser, solicitar aí que vai ser bom, não vai ser pouco não, porque além das minhas, do meu refletor, mas ainda está precisando. Bom, para a gente encerrar, é, assim, eu sou um defensor do Rio Grande do Norte, onde eu vou, em qualquer local, né? Nós somos o maior produtor de melão, nós somos o maior produtor de sal, nós somos hoje o maior produtor de energia eólica, nós vamos ser o maior produtor de energia solar, né? E por que danado esse estado não cresce, né? Então, assim, a população realmente ela tem que acordar e começar a participar disso aqui e não deixar a coisa acontecer como os outros querem, né? Nós somos um potencial, se você parar, o Rio Grande do Norte é um potencial, certo? Nós somos um potencial, nós temos tudo aqui, né? O que falta, sabe o que é? É os nossos, é nossos vereadores, é nosso prefeito, nosso governante, sabe, defender a nossa terra e defender o nosso espaço lá em Brasília, porque nós estamos precisando. Obrigado. Temos aqui uma contextualização. Pessoal, eu sei que está tarde, sei que está tudo, mas o assunto é empolgante e também, ao mesmo tempo, relevante, né? E são poucas as vezes que a gente tem, até tem muitas vezes, mas são poucas as vezes que a gente tem essa oportunidade de ter tanta gente que luta por uma mesma causa. Silvano, posso chamar de Silvano, né? Que eu acho que você deve ser até mais novo do que ele. É, o que você falou hoje é preocupante não só para você, para o SEBRAE, para o CTGAS, que estão colocando pessoas para, digamos assim, fazendo cursos para isso aqui, porque isso aí você pode multiplicar por mais de 1000 vezes o que está acontecendo em todo o Brasil. E o mais preocupante que eu acho é que o jovem aqui, que é o engenheiro eletricista que estava aqui falando, com certeza, o edital que ele fez para geração distribuída, o retorno, se essa resolução passar, vai ser bem menor. Entendeu? Então, está faltando uma conversa até entre os próprios, entre os públicos. Porque isso daí, se o edital não sair bem feito, vai gerar até uma improbidade para a pessoa. Porque ele vai dizer que vai colocar um sistema, ninguém quer saber quanto ele vai gerar, não. Quer saber em quanto é o payback daquele sistema. O SEBRAE foi assim, o BNB foi assim. Porque o pessoal quer saber o tempo de payback. E se essa resolução passar, vai gerar improbidade administrativa. Tenho uma consideração a falar para vocês, porque Igor está, desde menino que ele mexe com energia solar. Então, hoje, a maioria do pessoal, a maioria, que eu digo assim, devido ao custo de entrada na geração distribuída ser bem menor do que muitos empreendimentos, infelizmente, hoje, a gente ainda tem muita gente que não tem uma capacidade técnica para fazer isso. E muitas vezes... Alguns engenheiros, eu digo isso até com pesar, mas alguns engenheiros estão fazendo algumas coisas que são aberrações técnicas. Alguns editais estão saindo com aberrações técnicas. Certo? Eu estou falando aqui institucionalmente, mas a nossa empresa ela ganha muitas licitações ao redor do país. E não raro nós temos que fazer adequações técnicas às licitações. Parabenizar você por esse empreendedorismo, por esse gostar do Rio Grande do Norte, que eu acho que aqui todos nós temos esse mesmo sentimento. E eu só queria dizer uma coisa para o governo, basta ele não atrapalhar. Porque o problema é, se ele não atrapalhar, a gente já, olha, pensa num povo que sabe andar direitinho, é quem senta,
Quem senta atrás de um birô, toma as diretrizes e corre atrás para ver qual é a final. E aqui, esses jovens que estão aqui, que são todos eles mais novos do que eu, das companhias que estão aqui, que praticam isso, eu digo muito, as empresas que estão aqui são empresas sérias, diferentemente de algumas que tem aqui, que eu até como institucionalmente não posso falar, mas aqui, a E-Solar e a Smart realmente são empresas sérias. Até porque se não fosse, eu omitiria. Viu? Obrigado. Só fazendo um fechamento aqui, eu acho que eu escolhi duas áreas difíceis, né, para esse país. Primeiro, professor, e segundo, empreendedor. Né? Eu acho que as duas pioraram, anda tudo contra a maré. Né? Mas, enfim, né, mas eu acho que a gente tenta e vai vencer. Obrigado. Fazendo um breve comentário, eu acho que todo mundo aqui sabe como o produto se vende bem. Né? E como o Paulo falou, é só não colocarem nenhum impedimento. Poxa... e outra coisa, tantas outras preocupações à frente, que tal regularizar as empresas que estão hoje no setor? Afinal de contas, a gente tem cerca de 300 empresas só aqui no RN. É praticamente impossível, em termos de proporção, que todas atuem da forma correta. Afinal de contas, a gente não vê o trâmite de toda a documentação necessária para essas empresas estarem atuando. Então, assim, existem muitas outras questões a serem vistas antes de uma taxação. Temos apenas dois oradores inscritos. Vamos ouvir nesse momento o professor de Jairo e, em seguida, o representante comercial Josinaldo Martins. Boa noite a todos e parabéns, professora, vereadora, brilhante iniciativa, ao professor Guilherme por também ter ajudado bastante. E eu quero aqui agradecer ao professor Fialho e ao senhor Paulo por ter nos prestigiado com essa brilhante apresentação, nos mostrando a importância da energia renovável, da energia solar, para não só para a economia, mas também para que a gente veja o meio ambiente também vai ajudar muito. Professor Silvano, está de parabéns o Centec, esse novo curso que o senhor está pretendendo. Eu também sou eletricista e essa é a realidade. Quer dizer, assim, a gente tem que ter o profissional que realmente entenda do que ele vai prestar o serviço para a sociedade. E o Centec realmente vai fazer uma brilhante trabalho com esse jovem, para que a gente possa ter profissionais que venham trabalhar com ênfase neste empreendimento. Né? E agradeço à professora mais uma vez e a todos presentes por esse evento muito bom para todos. Boa noite a todos. Como último orador inscrito, o nosso querido representante comercial, Josinaldo Martins. Boa noite a todos. Com bastante alegria, né, participando desse evento. Boa noite, professora, vereadora Nilda. Vou acreditar, né, que esse trabalho foi feito em parceria com o professor Guilherme. Nós tivemos uma participação. E eu gostaria que mostrasse ali o, né, que vai aparecer aqui, que esse trabalho de energia solar, essa audiência pública, nós começamos em 2015, senhor Paulo Moraes. Por coincidência, quando a associação também se iniciou, né? Nós realizamos essa audiência pública no dia 18 ali do 12 de 2015, na cidade de Umarizal, no Alto Oeste. E lá nós já temos um trabalho feito, gerou fruto, tem algumas usinas lá, já tem algumas empresas, nós temos um projeto de fazer alguns eventos lá, mas gostaria que esse evento se iniciasse por Parnamirim, que Parnamirim é conhecida como Trampolim da Vitória. Eu gostaria que passasse um vídeo combinado aí, eu acho, o vídeo. É uns vídeos rapidinho que vai casar com o encerramento do evento. Deputados e no Senado para trabalhar pelo desenvolvimento.
desenvolvimento da energia solar fotovoltaica no nosso país. Acompanhem, participem, se envolvam e ajudem a gente a garantir que o Brasil continue crescendo no desenvolvimento da energia solar fotovoltaica. Eu sou o deputado federal Vitor Lippe e apoio a energia solar no Brasil. Por sinal, isso é uma grande oportunidade para o país, para reduzir as contas das famílias, para melhorar a produção do Brasil, porque reduz a conta também das nossas indústrias, das nossas empresas. O Brasil tem uma das mais elevadas taxas de energia elétrica do mundo. Então, eu sou absolutamente a favor, não podemos ter nada que prejudique o crescimento da energia solar no Brasil. O que precisa hoje o sistema público, o governo, a ANEEL, as empresas que trabalham no sistema energético do nosso país, é dar condição para que as pessoas possam continuar investindo na energia solar, na energia fotovoltaica. Vamos pedir ao nosso presidente para poder olhar pelos investidores brasileiros que estão preocupados aí com a nossa nação e dar sustentabilidade para que a gente possa produzir mais energia fotovoltaica, utilizando o sol, utilizando a biomassa, utilizando os ventos, para que a gente tenha mais segurança aqui no nosso país. Eu sou radicalmente contra essas medidas que a Agência Nacional de Energia Elétrica quer tomar contra a produção de energia fotovoltaica aqui no país, né? Entendo que nós devíamos estar discutindo no outro sentido, como gerar melhores condições para a ampliação e desenvolvimento dessa atividade econômica. Olá, sou o deputado Félix Mendonça e a energia solar é o futuro que o Brasil precisa. O Brasil tem que proteger essa energia. Nós não podemos deixar que qualquer órgão, como a ANEEL, possa mexer na evolução dessa energia. Antes do próximo vídeo, eu só quero... Se prestar atenção, só um representante da Bahia. Quem mais defende energia solar é o estado de Goiás, é o estado de Minas Gerais, é o estado do Sul. Isso nós não entendemos. Em 2015, quando nós participamos daquela audiência pública, nós prevemos o que está acontecendo hoje em relação à mudança da resolução, né? E estamos prevendo algo para o futuro, que eu acho que esse é o melhor momento de debater energia solar, porque criou essa mudança, eu vejo pelo lado positivo. Eu gostaria só que passasse, para encerrar minha participação, o próximo vídeo. O Rio Grande do Norte. Antes das 5 horas da manhã, o céu escuro vai abrindo caminho para mais um amanhecer no Rio Grande do Norte. Não importa a estação do ano, a paisagem é praticamente um presente diário. Se o sol é a estrela mais próxima da Terra, o Rio Grande do Norte parece ser o local na Terra mais próximo do sol. Porque se tem um lugar onde ele aparece com gênero, é aqui. São mais de 300 dias de sol por ano. Tanta luz iluminou e inspirou um dos maiores folcloristas do Brasil. O potiguar Câmara Cascudo nos deu um apelido carinhoso, o de Noiva do Sol. Uma noiva encantadora que atrai gente do mundo inteiro. Nesse condomínio no litoral norte do estado, mais de 80% dos chalés são de noruegueses, que fogem de lá no inverno em busca do sol. Sônia não é aposentada, mas também aproveita o tempo livre e vem da Noruega, para o que ela chama de paraíso ensolarado. É sun paradise. São 2 milhões de visitantes por ano que ajudam a movimentar a economia. O turismo é o setor que mais emprega. 70% dos empregos formais são nesse setor. Há 5 anos, o escritório de Henrique é na praia de Ponta Negra vendendo chapéu. É bom porque também eu vendo meus materiais aqui, chapéu, viseira. E se quem trabalha na beira-mar sente o calor, o que dizer do sertanejo no campo que convive com a estiagem há mais de 7 anos? Ter coragem de enfrentar o sol castigante, não é todo mundo que tem coragem, não. Esse mesmo cenário de sol forte que retrata bem o problema da seca está começando a se transformar em solução para um outro problema, o da energia. O setor de energia solar fotovoltaica cresceu 175% em um ano no Rio Grande do Norte. E a estimativa é que em 2040 o sol vai representar 32% da matriz energética brasileira. Para uma boa geração, nós precisamos basicamente de duas coisas. Uma irradiância solar forte, muito sol e pouca nuvem.
O Instituto Federal do Rio Grande do Norte adotou a energia solar em todas as 21 unidades. É um investimento de mais de 16 milhões de reais e nos traz uma economia anual de 1 milhão e 300 mil reais. O sol forte no oeste do estado faz do Rio Grande do Norte também o maior produtor de sal do Brasil. E ainda tem a produção de melão. O sol favorece o cultivo na região, que é responsável pela produção de mais de 90% da fruta exportada pelo país. São motivos de sobra para agradecer ao sol que abraça o primeiro Rio Grande do Brasil, o Rio Grande do Norte. Oh, terra linda! Que eu morro de orgulho! E a gente encerra, né? Bom, quero concluir falando assim, Câmara Cascudo falou há um bom tempo atrás que Natal era a noiva do sol. Eu acho que hoje ele falaria que é filha do sol, que a temperatura, né? Mas essa honra de filha do sol, eu acho que fica para a cidade de Umarizal, no Rio Grande do Norte, no Alto Oeste, onde tem a maior radiação solar do planeta. Naquela audiência lá, quem participou foi um italiano e fez um belo trabalho, mas eu acredito que aqui em Parnamirim, através do resultado dessa audiência, nós temos algumas ideias, e em questão do tempo nós não vamos falar, mas futuramente nós vamos ter outras oportunidades. Eu agradeço a todos, agradeço a vereadora, agradeço ao jovem Guilherme por acreditar no nosso projeto, fazer parte agora do projeto, estar à frente do projeto por ser jovem. Tenho certeza, desejo todo o sucesso. Agradeço a todos, concluo dizendo, se todos aqui estão felizes, não tem nenhum mais feliz do que eu não, viu? Muito obrigado. Antes do encerramento, nós temos aqui uma intervenção do presidente da Associação Brasileira de Geração Distribuída, Paulo Moraes. Eu não sei se vão me convidar de novo, porque eu falo muito, mas é assim. Primeiro, Djalma, eu queria só complementar para você que o Ceará também, a gente já tem a adesão de os deputados de lá comprometidos com essa causa, né? E queria também, não, já que foi tocado aqui algumas coisas entre pessoal do Legislativo, o deputado Benes, ele trabalha na comissão da energia, e ele já declarou tanto textualmente como em vídeo, como em tudo, que se essa resolução da ANEEL passar, ele vai entrar com recurso, só que não é isso que a gente quer, certo? E para finalizar, eu queria dizer que nós quando votamos, a gente vota para eles nos representarem no lugar onde está agora a vereadora, certo? Que é a maior autoridade agora aqui. Então, quando a gente vai falar com a pessoa que está lá, eu tenho um mandato, ele não pode fazer tudo o que ele quer. E o que a ANEEL quer fazer agora é uma coisa absurda em todos os, em número, gênero e grau. Né? Mais uma vez, me desculpa aí o alongamento, mas era isso que eu queria dizer. Tá? Obrigado. Para também uma intervenção, vamos ouvir agora também o professor Fialho e o professor Luiz. Bom, só para fazer um lembrete, é o seguinte. Primeiramente, é uma grande satisfação nossa apresentar as realizações do nosso Instituto Federal. Né? Então, a reportagem foi excelente, mas para justo, meu nome colocaram no colega Darlan, então vou dizer o nome dele, Darlan Santos, que é o diretor-presidente do CERN. Né? O nome dele não apareceu na reportagem, é uma questão de edição, tá certo? É só isso para justiça, né? Encerrando os pronunciamentos, e da qualidade de propositora e que também está presidindo essa audiência pública, ouviremos agora a excelentíssima senhora vereadora, professora Nilda Cruz, para os seus agradecimentos e considerações. Estou muito feliz. Muito feliz. Agradeço primeiramente a Deus por esta oportunidade
de estarmos aqui na tarde de hoje, na noite, né, com pessoas empenhadas em fomentar, em estimular essa geração de emprego por meio da energia solar. Eu só tenho que agradecer a Deus. E dizer a vocês como é motivo de alegria estar aqui olhando olho no olho de cidadãos, de empresários, dos internautas que estão em casa, aguardando que a partir desta audiência, com certeza, nós teremos algo melhor para o nosso município. Parnamirim agora, no dia 17, completa 61 anos de emancipação política. É uma trajetória histórica, de história constituída por pessoas, inúmeros cidadãos, igualmente a todos nós que estamos aqui. E a primeira vez que acreditamos que Parnamirim reúne pessoas, empresários, a juventude, para fomentar essa política pública, para trazer para o nosso município, ampliar estas discussões a respeito da energia solar. Isso é uma grandiosidade para todos nós. Agradeço a todos vocês. Ouvi atentamente todas as falas, aprendi muito. É o primeiro mandato da vereadora professora Nilda, que sou eu. Sou educadora, professora, há 32 anos. E hoje eu saio daqui com os meus conhecimentos prévios em relação a esta temática, eu digo, bem mais fortalecidos. Aprendi muito. Continuarei sim estudando, buscando o conselho de vocês, que são as pessoas que já vêm com este trabalho há anos. Então, temos muito o que aprender com todos vocês. Agradeço a fala, não quero pecar, mas vou tentar aqui, tá certo? Do senhor Airene, que fez aqui uma explanação a respeito não só da economia, onde todos vocês concordaram, mas também qualidade de vida. O professor Silvano, onde relata de uma forma carinhosa a questão da mão de obra qualificada. Isso é muito importante, professor Silvano. Não posso esquecer do representante do Banco Nordeste, onde fez uma ressalva de grande importância, porque essas instalações vai mexer, como bem Andresa falou, com a questão da família, com a questão de uma empresa. E ele falou algo muito importante, segurança. Por isso, a exigência da questão das certificações. É sinônimo de cuidar do que está chegando dentro da sua casa, do que está chegando dentro da sua empresa e o que está chegando na sociedade como um todo. Isto é muito importante, a questão da segurança na instalação do sistema solar, da energia solar. Também aqui o senhor Paulo, que fala da luta. Olha a importância da união. Se não existir a união dos poderes, da sociedade, das organizações não governamentais, a nossa cidade não avança. Parnamirim é trampolim da vitória. Precisa, sim, fomentar esta união em nosso município, como bem falou aqui o presidente da Associação Brasileira de Geração Distribuidora, Paulo. Então, isso é muito importante. Diretor. Diretor. É verdade. Também as empresas aqui presentes, nós temos também o Igo, né, que representa a Smart, certo? E a empresa também é lá,
aqui Andresa e Arthur, muito obrigada. O Instituto Federal do Rio Grande do Norte já foi bem citado. Os empresários locais aqui do Rei do Caldo e também Marciano Júnior, do Colégio Fênix, muito importante. E os nossos amigos que falou de uma forma emocionante, que é uma luta que sempre buscava ter essa porta aberta. E é como eu digo, a sua causa é a nossa causa. O mandato pertence ao povo, como bem foi citado aqui. Então é muito importante que o parlamentar veja os anseios da população, porque o mandato representa estes anseios. E a gente abraça as causas, porque Parnamirim precisa de empregos. Parnamirim precisa de renda. E se nós temos um mercado aberto para Parnamirim, por que não trazer ainda mais essa política pública para ser implantada em caráter emergencial? Porque a população quer emprego. E quando se tem emprego, a qualidade de vida melhora. Tudo perpassa pelo seu emprego, a sua alimentação, a escola, dentre outras demandas para uma boa qualidade de vida. E para finalizar, agradeço imensamente Guilherme, um jovem cidadão da nossa cidade, que teve a coragem de procurar o nosso mandato e dizer: professora, vereadora, amiga, eu tenho uma causa. Eu gostaria muito que a senhora abraçasse, porque eu vejo na senhora que é uma mulher que está fazendo o diferencial, mas o principal é ouvir. Eu disse para o nosso amigo Guilherme: a sua causa é a nossa causa, e nós estamos hoje aqui. Agradeço a minha equipe, muito obrigada, ao cerimonial, a todos os profissionais da Câmara, os internautas, minha amiga ali, professora Guerreira, a professora Mônica e todos os internautas que estão nos acompanhando. Muito obrigada a todos e que Deus nos abençoe grandemente. Muito obrigada a todos. E ao senhor Canidé, muito obrigada pela presença. Mas eu vou retornar para agradecer a minha família, não posso esquecer, peço perdão, todo o meu gabinete, minha equipe, como eu já disse, e a minha família. Muito obrigada. Vereadora, a senhora tem que declarar o encerramento. Declaro encerrada nossa audiência pública na data de hoje. Muito obrigada a todos.